Essa história começa muito tempo atrás, quando as bruxas e as fadas ainda eram amigas e o mundo da magia estava em perfeita harmonia, sem brigas, sem batalhas, cada coisa em seu devido lugar, equilibrado como deve ser. Mas existia uma bruxa que não estava contente com seus poderes. Ela queria mais. Moira era jovem e muito poderosa. Mas junto com todo esse poder, existia uma determinação insaciável para fazer o mal. Ela sabia que para ter tudo o que queria, precisava sugar os poderes de duas irmãs bruxas. A mais nova era um doce, como uma flor. Tinha pureza de um coração de cristal. Amava a natureza e toda a sabedoria que ela tinha para oferecer. A mais velha, por sinal, era curiosa. Amava poções e feitiços peculiares. A mãe das pequenas bruxas ouviu rumores sobre os planos de Moira e sabia que ela não tinha poderes suficientes para lutar contra ela. Então, assim, ela lançou um feitiço de proteção e transformação nas pequenas irmãs. Uma coisa difícil de se fazer e que apenas uma mãe poderia. Então, ela entregou a sua própria vida no mundo dos mortos para que suas filhas pudessem viver. A mais doce pequenina se tornou uma bruxa amarga, vivendo sozinha em um castelo, abandonado no mundo dos humanos. A mais velha, por sinal, se tornou uma grande bruxa, meiga e cuidadosa, mas também esqueceu de todo o passado envolvendo a maldição. Moira foi aprisionada na joia da Thanos, mas agora conseguiu se libertar e jurou procurar as irmãs e terminar o que começou. De manhã eu acordei, foi um sonho que eu sonhei, era pura magia. Tempo pra me trocar, tenho pressa pra chegar, é tudo que eu queria. Amigos vão chegando, o tempo vai passando, eu só quero aproveitar. Em busca do encanto, sem sair do meu canto, eu não vou parar de procurar. Não piscar de olhos, tudo pode mudar. Tudo pode mudar. Vai surgir, nenhum feitiço vai te impedir. Nada vai te impedir. Piscar de olhos, você vai sentir, pode acreditar em mim. Nina, eu já te falei pra não ficar usando magia em coisa que não precisa ficar usando magia. Mãe, eu tomei suco. Pra levar o copo na cozinha seria, tipo, 10 segundos. Era só levar o copo. Ai, mãe, eu sei. Não é cansativo? Não, Nina, não é cansativo pegar sua mão, levantar, colocar o copo na pia. Pronto, sem magia. Mãe, o que adianta eu ter poderes se eu não posso usar pra, sei lá, coçar meu bumbum? Porque tudo na magia, minha filha, tem um preço. Uma boa bruxa sabe usar seus poderes de forma sábia e justa. Nina! Aham, você acabou, mãe? Você não prestou atenção em nada do que eu disse, né, Nina? Não, eu tava jogando Free Fire. Aê, quem ganhou? A mamãe aqui. Supotários, supotários. O Merlin. Mãe, eu tô de férias, o que significa sem lição.
maldição, que podia significar também sem lixo pra levar lá pra baixo, sem vasilha pra lavar e ficar aproveitando Netflix deitado no sofá. O que significa? Vai sonhando, menina, que a sua mãe arrasa e não vai ter filha folgada. Mas que estranho. Essa é uma mãe tentando adequar esse mundo de vocês adolescentes. Acho que não deu muito certo. Não importa, minha, a gente vai precisar de caldeirão. E de alguma outra coisa que eu não me lembro, que a minha memória anda muito fraca. Será que era pata de aranha? Um caldeirão? Porque isso aí mais parece a vasilha que a vovó usa pra fazer xixi. É um mini caldeirão. Você é uma bruxinha adolescente, você acha mesmo que eu ia deixar você usar um caldeirão de verdade? É a mesma coisa de uma bicicleta com rodinha, pensa por esse lado. Ai, mãe, eu já usei na casa da tia Gina. O quê? Nada, mãe, nada. Tá calor, né? Esse aquecimento global vai acabar com o mundo ainda. A sua tia Geraldina é uma bruxa inconsequente e que nunca respeitou sequer as leis da magia. Eu senti um cheiro de fracasso. Ah, Úrsula. Era você. Tia Geraldina! Agnes, querida! Mãe, a gente já pode ir embora? Esse lugar é muito feliz. Filha, seja educada com os parentes. Caldeirão de plástico, ingredientes faltando, sem ensinar a Nina como fazer um feitiço de fracasso. Geraldine, você é minha irmã, mas geralmente eu espero suas visitas só na sexta-feira 13, ô assombração. Minha mãe disse que nossa vida é horrível. Aí ela me fez vir aqui pra ver que a de vocês na verdade é pior. Faz sentido, né, pra quem vive parecendo que tá esperando um velório? Pra sua informação, Geraldine, eu estava prestes a ensinar a minha filha a fazer um feitiço de transformação. E ela é ótima nisso. Essa garota arrasa. Você não tá entendendo, na história foi melhor. Mas já tirou nota 10, tá? Ela arrasa. Ah. Essa eu pago pra ver. O cosplay de Conde Drácula, se você não sabe, já fiz vários feitiços difíceis, tá? Inclusive o aquecimento global. Fui eu. É mesmo? Tipo o quê? Ah, minha filha, uma vez eu impedi minha mãe da morte. Nossa, um feitiço contra a morte é realmente formidável, mas deve ser mentira, porque uma bruxa da sua idade jamais faria isso. Ah, é mesmo? Como foi? Uma vez o chinelo dela tava virado e eu desvirei. Uou! Heroína! Enfim, filha, esse feitiço é bem fácil e prático. Você vai transformar uma maçã em uma banana. Não tem erro. Nossa, belo feitiço. Eu fiz isso quando eu tinha, sei lá, um ano. Nossa, foi na mesma época que você descobriu que você era vampira ou gótica nojenta? Estende a mão. É só você repetir. É melhor você fazer, se não tem tempo pra colher. Viu? Super prático. Ah, isso é muito fácil. É melhor você fazer, se não tem tempo pra encolher. Por que não deu... Peraí. Ela disse encolher. Ei, o que aconteceu? Nossa, peraí. Um piolho. Úrsula, eu acho que você precisa ensinar as coisas direito pra sua filha. A coitada não sabe nem transformar uma maçã numa banana. Nossa, foi logo isso que me interrompeu isso, né? Filha, pode ficar tranquila. Você vai voltar ao normal, mãe vai fazer um contrafeitiço. Peste. Caramba, que legal, eu quero de novo. Agnes, você vai querer ficar aqui nessa coisa com a sua prima? Mãe, você tá brincando, né? É claro que eu tô. Filha, a gente treina amanhã de novo. Erros acontecem, tá? Ai, mãe, não é real. Ó, eu nunca vi uma bruxa boa igual a Agnes. É claro que vai, filha. Porém, você tem que treinar e levar a magia a sério. Parar de fazer magia por qualquer coisa. Tipo, pendurar a calcinha no banheiro. Mãe, ela é gótica. O primeiro feitiço dela foi com 2 meses. E foi um sucesso. Filha, foi sem querer aquele feitiço que ela fez e nem foi tão sucesso assim. Mãe, ela transformou uma babá dela em uma mamadeira. E bebeu ela. Tá bom, filha, descansa, que eu vou preparar alguma coisa pra você comer. Porque te ver pequenininha daquele jeito, pequenininha. Eu lembro de quando você era criancinha. E
E eu fiquei muito emocionada, sabe? Tô preparando um tempo pra você comer. E você faz um lanche quentinho pra mim? Você não tem uma madeira? 2-0, Valenina. Tá bom, parei. E eu, hein? Ah, mas eu vou provar que eu consigo fazer esse feitiço de transformação. Mas só tem ele naquele livro super proibido que minha mãe falou que nunca era pra eu tocar. Ah, mas acho que não tem problema. Não tem problema tocar nesse livro, né? Qual é o feitiço mesmo? Qual é o feitiço mesmo? O que tá escondido, eu já vou saber. É isso? É isso? Calma. O que tá escondido, eu já vou saber. Livro esquisito, pode aparecer. Vem, livrinho. Pode vir com a mamãe, vem. Vem, livrinho. Vem com a mamãe. Vem, vem. Eita! Gente, foi mais fácil do que eu imaginava. Eita, livro feio. Não sei como é que chama esse livro. Poderes, mas vamos lá. Até lá que o livro dele tá melhor do que o meu. Tá. Deixa eu ver aqui. Feitiço de transformação de fruta. Feitiço de transformação de planta. Feitiço de transformação de bicho. Ai, ninguém lembra dessa gata mesmo. Sem ofensa, Salete. Salete, se o feitiço der errado, eu vou te mandar pra carrocinha. Se tentar reverter, nada certo vai dar. Se era bola de pelo, vai se transformar. Pelo menos eu consegui acertar o feitiço. Salete, quem diria que eu ia conseguir esconder você por 2 dias? Foi meu recorde tentando esconder alguma coisa. Tirando aquela nota ruim que eu tirei na escola escondida da minha mãe por quase 1 mês. Você me colocou dentro de uma caixa. Salete, você é uma gata. Gata adora caixa. Meu Deus, eu fiz um favor pra você, é assim que você me agradece. Os animais eram mais gratos, viu? Desde a época da Arca de Noé, onde todos quase morreram. E não me estressa não, Salete. Não me estressa não. Eu ainda tenho que descobrir como esconder você pelo resto da minha vida ainda. Ou pelo menos te transformar em gato de novo, né? Ninguém pode descobrir. Que bonito, hein, Valenina? Ô, coisa feia. Quem é você e o que você tá fazendo no quadro da minha mãe? Eu sou Valdomiro III Lunar de Alcântara Albuquerque de Mandrácula. Peraí, eu vou ter que sentar pra ouvir seu nome inteiro, porque se fosse eu vou pegar uma pipoca lá na cozinha. Tá virando um filme quase. Eu sou o espelho da família. Então você deveria estar em um espelho. Porque isso aí, se você não sabe, é um quadro. Sabe? Não é um espelho. O espelho é o que reflete. O quadro a gente só admira. No caso, eu não tô te admirando porque você é muito feio. Nina, que falta de educação. Ele é um espelho na moldura de um quadro. Ele é um transpelho. Diversidade mágica, hein, Salete? Gostei de você. Gata inteligente. Militou toda. Nada disso. Eu sou um ser mágico que vive em espelhos e quadros. Condenado a viver vendo a vida fútil, chata e simples das pessoas. Tá bom, espelho depressivo? Não tem tempo pra ficar escutando isso não, tá? Eu tenho que descobrir como transformar minha amiga gata em gata de novo. Se você não puder ajudar, vai embora. Valerina, sua mãe pediu pra eu vigiar você enquanto ela compra coisas que não precisa com dinheiro mágico. A minha mãe pede um tanto de coisa pra mim. E eu não faço. Eu deveria fazer a mesma coisa. Ah, pronto, gente. Chegou a Monster High. Nina, minha mãe pediu pra... Peraí. Nunca viu mulher não, Agnes? Eu, hein? Sabia que tinha alguma coisa errada aqui. A Valenina, com toda a sua irresponsabilidade, transformou a gata nisso. Valdomiro? Agnes, menina, tá sumida. Quem que anda pegando, bicha? Ah, você tá ligado, né? Tanto de coisa que não presta. Magia negra, cheia de bicho podre. Espera. Vocês se conhecem? Claro. O Valdomiro é o espelho da família.
Eu achei que era da minha família. Eu não sei se você lembra, mas a gente, infelizmente, é prima. É verdade. Eu sempre achei que a tia Geraldine era minha tia de consideração. Eu nunca pensei que eu poderia ser sua parente. Meu Deus, eu sou sua parente. Bem que eu sempre achei a tia Geraldine parecida com a minha mãe. A tia Úrsula vai ficar furiosa quando ela ver o que você fez com a gata. Eu acho que eu vou voltar pra caixa de papelão. Nada disso, Salete. Esquece essa Draculaura pra lá. A dona Úrsula vai chegar. O moral tem que chegar, né, querida? Ela mora aqui nessa casa, se você não sabe. Você não tá sabendo, minha mãe mora aqui. A dona Úrsula tá chegando. Você vai contar tudo pra ela, né, Valdomiro? É claro, meu amor. Eu adoro babado. Ah, mas vai mesmo. O babado você não vai contar. Em silêncio vai ficar. Você sabe que isso não vai funcionar, né? É melhor você começar a pensar rápido. A dona Úrsula chegou. Tira essa coberta, esse ninho tá fedendo. Encrencada eu tô, não posso negar. Me leva pra onde eu só posso jogar. Ah, ela nunca aprende. Quer saber? Vamos aproveitar isso. Meu Deus. A gente tá no jogo. Salete. O que eu tô fazendo aqui? A gente tá no jogo, Salete. Que jogo? Esse jogo chama Free Fire. Eu sou gato, eu me jogo. Salete, a gente tem que correr. Falei, a gente vai cair de paraquedas, mas a gente é bruxa, então eu vou facilitar o serviço. Então a gente vai cair direto no lugar. Eu quero que você tire a gente daqui. Eu vou tentar. Caramba, eu vim parar aqui sozinha. Cadê a Salete? Salete, você demorou. O que que tá acontecendo? O que que é isso? A gente tá dentro do jogo, Salete. Meu Deus, tá chegando um tanto de inimigo. Ai, Salete, a gente tem que correr. A gente não pode então ficar vamos aqui. Correr daqui, vamos sair daqui vamos. Agora. Salete, me espera, não vai sozinha. Salete, cuidado com o tiro! Salete, tá vendo aquela panela? Sim. Aqui defende a gente dos tiros. Tá. Você tem que pegar ela. Por que eu tenho que pegar ela? Você tem 7 vidas, você é uma gata. Tiro! Vai, Salete, vai, vai! Tá imensa de gorda. Valerina, eu não consigo pegar. É só você abaixar. Eu não sei o que aconteceu, mas eu peguei. Abaixa, abaixa, abaixa. Ah, o tiro. Salete, é minha vez de atirar. Mas eu não tenho arma, como é que eu faço? Passou da hora de você balançar essa varinha e tirar a gente daqui, Valerina. É verdade. Tá saindo tiro. Salete, defende. Ai, comprei tudo que eu precisava. Erva de dragão, patas de lagartixa, eu acho que não tá faltando nada. Agnes, o que você tá fazendo aqui? Sua mãe, por acaso, também tá aqui? Geraldina aparece, cadê sua voz? E aí, tia? Não, ela não veio, eu tô aqui de bobeira. E por acaso, você viu Valenina? Ela disse que ia ali e logo, logo eu voltava. Tá bom, Agnes, farei no meu quarto caso você precise de mim. No inferno. Salete! Obrigado, Salete. Ai, a gente vai morrer. Abaixa que é tiro. A gente tem que sair daqui, vai, balança isso, balança isso. Vai, minha balança. Vai, deixa esse negócio. Para, isso chegou. De nada, eu trouxe vocês de volta, porque como sempre você não faz nada de útil, né? Então era você que tava fazendo um jogo com a gente, né, garota? Gótica. É, foi divertido, mas eu cansei, fiquei entediado e eu tenho que ir embora. Paz, otários. Ai, minha mãe, Salete, volta pra caixa. Ai, eu não vou voltar pra caixa, não. Quase morri agora, eu vou aproveitar a minha vida. Salete. O quê? Petisco. Pega, Salete! Onde a senhorita estava, Valenina? Mãe, como você tá linda, hein? Roupa nova, estilo novo, adorei. Valenina, para de me enrolar. Você sabe muito bem que esse tecido é mágico e ele nunca envelhece.
Ai, mãe, eu fui dar uma volta, sabe? Minha vida é tão difícil. Eu sabia que eu quase morri. Agora eu preciso de um banho que eu tô cheirando a Agnes, tá? Beleza? Não, isso só funciona com a Agnes. Ah, pronto. Chegou o mau caminho agora. Oi, urso. Eu senti um cheiro de fracasso. Que só poderia ter vindo daqui. Deve ser a sua filha. Sabe o que é, Geraldina? É o perfume de enxofre dessa filha que não sai do meu sofá. Você tá chamando a minha filha de fedorenta? Longe de mim, Geraldina. Só tô falando que eu acho que você deveria dar um banho naquela garota. Porque nessa idade não é normal ter esse cheiro. E ela já é mocinha. Urso, eu não me rebaixo ao seu nível, mas eu vou meter a mão na sua cara. Então vem, querida. Pula no meu nariz aqui, ô Voldemort. Ó a violência, Geraldina, calma. Ó as crianças assistindo. Vamos parar com isso. Vamos manter o nível. É verdade, Úrsula, hoje não, até porque eu não misturo com bruxinhas de sangue ruim igual a você. Hoje não, mas esse dia vai chegar. Tô errado. Valenina! Eu espero que você tenha pelo menos colocado as roupas pra bater que eu te pedi. É claro que eu coloquei, mãe. Filha, você sabe que eu não gosto que você fique usando magia pra qualquer coisa dentro de casa. Ai, mãe, você sabe que eu não gosto de lavar roupa. Quem quiser é só pegar, usar, depois guardar. E como é que você vai saber se a roupa tá limpa? Ai, mãe, é só cheirar. Valeria, você anda muito porca. Tá parecendo a sua prima Agnes, nojenta. Poxa, mãe, agora você pegou pesado, hein? Valerina, minha filha. Aquela sua calcinha. Tá bom, mãe, eu já entendi. Não precisa de entrar em detalhes. Valerina, minha filha, mudando de assunto. Cadê Salete? Ah, Salete! Ai, mãe, acho que ela tá no cio. Você conhece a Salete quando tá no cio, né? Tá falando tudo quanto é feriado, né? Todas as casas, em todos os lugares, é uma loucura. Salete é castrada, Valerina. Nossa, mãe, às vezes você é tão machista, sabe? Quer dizer que uma gata, só porque ela é castrada, ela não pode sair por aí pra se divertir, fazer o que quiser com o corpo dela. Ai, Valerina, você é impossível, sabe? Eu já não sei mais o que eu faço com você, minha filha. Ah, o Halloween tá chegando. E esse ano eu não vou deitar pra Geraldina. Todo ano é a mesma coisa na competição de família. Esse ano eu vou ganhar, porque esse ano a bruxa melhor vai ser eu. Vai ter jeito. E aí, ai, menina? Que susto, minha filha. Avisa a mamãe quando estiver chegando, pra não me dar esse susto desse jeito. Que isso, mãe? Nunca teve isso aqui em casa. A gente é bruxa, a gente sempre aparece nos lugares sem pedir licença, sem falar nada com ninguém. Você tá fazendo coisa errada. Claro que não, minha filha. Eu não faço coisa errada. É que você sabe que tá chegando o Halloween e todo ano a sua tia Geraldina, ela acha que ela é mais assustadora do que a gente. Aí eu tô fazendo o quê? Usando o portal mágico pra poder buscar umas referências, sabe? Do Pinterest. Ai, mãe, a tia Geraldina e a Agnes serem mais assustadoras que a gente é um elogio. A tia Geraldina parece a Voldemort e a Agnes parece a Monsterheim. Ai, Valerina, sua tia Geraldina, ela sempre me humilhava quando a gente era criança, sabe? Nas nossas escolas de magia, no nosso encontro mágico, eu era sempre humilhada. Então esse ano, minha filha, eu quero que você vá pra cima da água. Vá pra cima dela com aqueles movimentos assim, aquelas coisas de adolescente descolado, viu, minha filha? Eu quero que você arrase uma dancinha assim na cara da sua prima. Tá bom, mãe, chega. Chega que eu tô cansada de passar vergonha. Eu já entendi. Ai, minha filha, acho que alguma coisa saiu do lugar aqui, hein? Ih, travou, velho. Como é que é, Valerina? Ai, mãe, nada não. O que que tem nesse portal? Faz tempo que a gente não usa essa coisa. Então, minha filha, vamos ver. Pega o controle remoto. Pera aí, o quê? Controle remoto, mãe, eu tenho uma varinha. Valerina, minha filha, se você não sabe, nem tudo nessa vida funciona com magia. Inclusive a pia pra lavar a louça, que eu falo com você tanto das vasilhas que você deixa lá. Você podia parar de usar magia e usar um negócio que você tem que chamar mão. Enfim, pega o controle. Pronto, mãe. Aperta o botão. Caramba, que legal! Se eu soubesse disso antes, eu tinha ido pro Rock in Rio. Não tá funcionando direito esse negócio. Ai, mãe, eu posso usar pra ver cachorros fofinhos correndo pelo parque? Claro, minha filha. Vai lá, tenta.
Quero ver se você é uma bruxa de verdade. É, parece que realmente estou com defeito. Vai, minha filha, aperta mais uma vez. Trevas, trevas. Esse ano vai ser o melhor Halloween de todos. Perna de barata, rabo de lagartixa e tudo que há de ruim. Se bobear, Berenice, até você cair nesse caldeirão. Tô sentindo que eu tô sendo observada. Tira, minha filha, tira. Tira, minha filha, tira. Essa coisa tá estragada. E sua tia Geraldina já tá fazendo feitiço. Minha filha, pelo amor. Esse Halloween, ela já tá toda preparada enquanto a gente não fez nada. Você tá impressionada com isso, mãe? Eu tô assustada com a tia Geraldina. Minha filha, você ficou assustada? Então quer dizer que a sua tia tá assustadora? Ela tá assustadora pra você, minha filha? Então a gente tem que dar um jeito nisso, porque nossa casa tá parecendo casa de humano. Por que tá parecendo casa de humano, filha? Calma, mãe. Eu tenho uma solução pra você. É só usar o iMagic. Vai nem iniciar um publi. Por acaso é um publi que a gente tá sendo patrocinado? Não, mãe. Não é um publi. O iMagic é um aplicativo bruxo. Você usa ele pra chamar pessoas desconhecidas, suspeitas, que você nunca viu na sua vida pra vir na sua casa consertar as coisas mágicas. É um publi. Mas pode chamar. Qualquer coisa que me ajudar, gente, a acabar com essa reputação da sua tia de bruxa mais assustadora de todas, ajuda. Beleza, mãe. Onde é o problema? Gente, caso sou eu o problema. Olá, tudo bem? E aí, foi aqui que pediram pra eu consertar o portal? Se foi, eu nem lembro mais, sabia? Tô lembrado de portal. O quê? Ah, esquece, foi aqui sim, sabe? Mas eu tava esperando um mecânico gorducho, cheio de graxa, sabe? Feio, barbudo. Não um vampirão gostosão. É que eu faço os bicos. Ah, eu também faço. Sabia que eu também faço uns bicos? Eu faço, olha. Até que você é fofa. Prazer, eu sou a Valenina. Mas pode me chamar de Nina, sabe? Ninguém me chama de Valenina, só a minha mãe quando quer me xingar e a minha tia quando quer me humilhar. Prazer, eu sou o Drácula Júnior. Ah, é sério isso? Não, tudo bem, nada contra, sabe? Que eu esperava qualquer coisa, menos esse clichê. Por exemplo, eu sou uma bruxinha adolescente e não me chamo Sabrina. Então eu esperava que você se chamasse Drácula. Mas você pode me chamar de André. Perfeito! Muito melhor. Prazer, André. Então, cadê o portal estragado? Ai, tá logo ali, pode arrumar. Arruma tudinho, viu? Ai, foi bem rapidinho o serviço, né? Você não quer ficar pra tomar um copo de sangue? Ou sei lá, groselha. Não, eu realmente tenho que ir. Posso finalizar o serviço? Ai, não sei. Pode? Que isso, mãe? Ai, filha, eu tô fazendo ritual de Halloween. Enfim, terminou o serviço, quanto é que foi que eu tenho que pagar? Fala logo. Não preocupa, o primeiro serviço no iMagic é de graça. Tem certeza que esse negócio não é um publi? Ah, já que é de graça, a gente devia ficar aqui, né? Pra gente bater um papo, morcegar... O que você acha? Tá, tô vendo tudo bem. Ah, então tá bom, vou continuar meu ritual. Geraldina me aguarda, Geraldina me aguarda. Mãe, você esqueceu as velas. Ritual? Ah, é coisa de família, André, não se preocupe. Mas aqui, qual que é seu signo? Ah, pronto. Pegou a Draculaura. Tem ofensa, tá? Eca! Um vampiro? Ah, não liga pra ela não, tá? Ela é louca. O que você quer, dragonesa? Aqui na minha casa, uma hora dessa você tá vendo que eu tô com visita. Pra acabar logo com essa tortura, Valenina, eu vim aqui falar com a minha mãe. Convocou uma reunião de família pra gente poder discutir o Halloween. Ai, que coisa chata, Agnes. Todo mundo sabe que sua mãe já tá fazendo um tanto de feitiço podre, o chá de expressa, magia negra, pra poder ganhar da minha mãe no Halloween, igual ela faz todo ano. Você tá chamando a minha mãe de trapaceira? Eu tô, Agnes. Tô. Mas eu também tô falando pra você ir embora, que eu tô no meio de um negócio aqui. No meio de um negócio. É, a gente tá no meio de um negócio. Enfim, recado dado. Fica aí com seu vampirinho. Vou indo. Ela é sua prima? Claro que não é nada minha essa menina. Então, eu tenho que ir, mas a gente pode se encontrar amanhã.
Eu posso te levar pra um lugar bem legal. Amanhã? Ai, deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Se você tiver alguma coisa... Tô livre, tenho nada. Tenho nada pra fazer amanhã, tá? A gente se vê, então. Tá bom. Antes de você ir, eu quero saber uma coisa, sabe? É uma curiosidade que eu sempre tive como fã. Você brilha igual os vampiros de Crepúsculo. Ah, tá bom, tá bom. Tá bom, já entendi. Já entendi que você brilha, meu Deus. Ai, minha filha, fala. O que, é que você quer conversar com a mamãe? Ai, mãe, é com o André, ele quer sair comigo, mas eu tô muito insegura. Ai, minha filha, como assim insegura? Você é uma bruxinha adolescente tão linda, mas ao mesmo tempo tão irresponsável. Eu não subordo nada com ele. Fifi, não vai doer nada a sua mão se você lavar a vasilha de vez em quando na pia, né? Ai, mãe, para, tô falando sério. Tô muito nervosa. E eu nunca beijei, sabe? Ai, gente, minha menininha tá crescendo. Mas é sério que você nunca beijou? Valerinha. Você nunca beijou, minha filha? Minha filha? Ai, mãe, tá bom. Mas o papai não pode saber que eu tô saindo com um vampiro. Porque da última vez que eu saí com alguém, o papai saiu gritando na rua com um pedaço de pau na mão, dizendo que eu ainda era o bebezinho dele. Foi o maior mico e todo mundo viu. Ai, minha filha, relaxa. Seu pai vai demorar mais de uma semana pra chegar. Ele tá no congresso de bruxos da Lagoinha. Você sabe que lá demora muito. Ah, verdade, esqueci que o papai tava lá. Ele ama aquela Ana Paula Bruxão, né? É, minha filha, seu pai sempre foi fã da Ana Paula Bruxão. Mas enfim, faz assim. É bonita aqui, né? É, eu achei bonito também, sabe? Mas poderia ser melhor. Você já provou o beijo do vampiro? Desculpa. A piada foi horrível. Mas eu nunca provei o beijo do vampiro. Sua amiga é muito idiota. Essa piada é muito ruim. Foi horrível. Não, tipo, foi péssima, mas muito péssima. Eu nunca provei o beijo do vampiro. Você vai amar. Que pedacinho alho! Por que você fez isso? Por que isso que ele foi embora? Ele ia te morder. Ele ia me dar o beijo do vampiro. Pois é, Vanessa. De nada. Você tem certeza que você não fez isso porque você tava afim dele? Eu sou lésbica. Sério? Eu nunca percebi. E sim, eu sou sapatão. E não, eu não gosto de você. Bem que você parece uma caminhoneira. Úrsula, você está ridícula, não é, Berenice? Ridícula, dona Úrsula, ridícula! Olha aqui, Geraldina, esse ano o Halloween vai ser tenebroso aqui em casa, Geraldina. Você pode esperar que vai ser tenebroso. Tenebroso, Berenice! Não seja ridícula. Eu não tô entendendo a risadinha. Não tô entendendo por que você tá rindo. Se você não se lembra, Úrsula, esse Halloween é o batismo da sua filha. A Valerina vai ter que escolher entre o caminho do bem ou do mal. E ela vai escolher do mal, porque ninguém quer ser do bem. Merlin, como que eu pude esquecer do batismo macabro da minha filha? Eu já imaginava isso, Úrsula. Porque aqui tem um cheiro de... Isso mesmo, Berenice. Cuidado com isso. Pelo livro das trevas, o que, que eu vou fazer? Me ajuda. Segredos de Lady Gaga é revelado e ela é uma bruxa. Ai, gente, ninguém se importa. Casamentos de Frankenstein bomba nas redes sociais. Tá bom, ninguém liga. Família de Drácula é considerada a mais rica do mundo bruxo. Gente, eu não acredito que eu perdi a oportunidade de ficar rica. Ai, mãe, se você for vir me xingar por causa de usar magia à toa... Valerina, minha filha, quando é que foi
Quando é que foi que eu te xinguei por usar magia à toa dentro de casa? Toda vez que eu usei magia à toa? Ah, minha filha, para com isso. Você sabe que mamãe te ama muito, né, minha filha? Eu te amo muito, filha. Eu te amo demais. Ai, mãe, peraí. Se você tá vindo aqui pra me bajular pra poder lavar o banheiro, nem precisa começar. Você sabe muito bem que eu não coloco a mão em lixinho de cocô. Não, minha filha, não é isso. Mas o que tem de errado com lixinho de cocô, minha filha? Tem papel sujo de cocô, mãe. Valerine, por acaso você não usa papel pra limpar esse cu? Eca, mãe, que nojo! Claro que eu uso magia, né? E nesse caso você nem vem me xingar porque não é à toa. É pra limpar o bumbum. Enfim, minha filha, mamãe esqueceu de te falar que além de ser o Halloween, esse ano é o seu batismo macabro. O quê? Batismo macabro, minha filha, é coisa simples. Você vai ter que assinar o livro macabro e dizer se você quer seguir o caminho do bem ou do mal. Mãe, eu acho que você tá assistindo muito Sabrina. Valerina, minha filha, não brinca com isso porque é coisa séria. Mas é fácil de resolver, minha filha. É super fácil porque eu sei, mamãe sabe, mamãe sente que você vai escolher o caminho do bem. Valerina? Valerina? Ai, mãe, vamos esquecer esse negócio de batizado sombrio? É batismo macabro, Valerina. Ai, tudo coisa que não presta, mãe. Tudo coisa que não presta, tudo cheio de magia negra, essas coisas todas. Vamos focar em derrotar a tia Geraldina e a Agnes do Halloween. Minha filha, eu já disse. Eu não sei o que fazer, minha filha. A sua tia Geraldina, ela é muito criativa. Agora você deve ter feito um tanto de magia podre, um tanto de coisa castelo, mas tô cheio de bicho. Você sabe como é que a sua tia é impossível derrotar ela no Halloween. Criativa é uma ova. A tia Geraldina é uma safada que te rouba todo ano. Sem vergonha, né, mesmo? Teve uma vez que ela pegou um negócio, meu, mas que não interessa pra você saber, mas minha filha, qual que é a sua ideia, então? Porque vindo de você, Valerina, eu tenho medo, minha filha. Mãe, você confia em mim? Ai, mãe, me dá um voto de confiança, vai dar tudo certo. Tá bom, Valerina. Você cuida disso e eu vou cuidar do seu batismo, tá? Isso, mãe, cuida desse negócio aí. Eu vou acabar com essa Draculaura, você vai ver. Cuidado com o que você vai fazer, hein, Valerina? Cuidado! Tô indo. Demorou, hein? É que eu vim andando. Por que você veio andando? Você é um vampiro. Você pode sair por aí batendo asa, igual uma borboleta. É que eu tô malhando as pernas. Ai, vampiro crossfiteiro. Só isso que me faltava mesmo. Enfim, Draculinha, apesar de você ter tentado me morder e me transformar em uma vampiresca, eu preciso da sua ajuda. Eu não tentei te transformar, eu só ia te dar um cheiro no cangote. Ah, é? Agnes. Fala aí, o que eu posso te ajudar? É sério que você não ia me morder? Eu não ia te transformar. Agnes. Enfim, eu preciso deixar essa casa assustadora pra poder ganhar da minha tia Voldemort e da filha dela assustadora Monster High. Ah, por que você não busca uns monstros? Aqui parece casa de humano. Ah, é? Só porque você mora num castelo cheio de bicho podre, você vai falar da minha casa? Você quiser ganhar da sua tia, não vai ganhar com essa casa desse jeito, né? E se você quiser ganhar o meu coração, também não vai ser desse jeito. Tô brincando, né? Desse jeito sim. Pode continuar, tá? Tá ótimo. Então, a gente pode ir no submundo e buscar alguns monstros pra dar uma agitada aqui nessa casa. Submundo. Tá. Vamos embora. Você chama o Uber Magic? Ah, pronto. Chegou. Quem faltava pra festa. Ai, Valerina, de novo metida com esse vampiro? Você não aprende mesmo, hein? Eu não ia morder ela. Cala a boca que eu não falei com você, sujeitinho imundo de sangue ruim! Ei, ei, ei! Calma, chupa-cabra! Calma! Ele é meu amigo. Que sinistra. Sinistra? Sinistra, você vai ver como eu peguei essas suas presas e socar no seu... Olha a baixaria, Agnes, eu, hein? Você nem devia estar aqui. O que você tá fazendo aqui, Agnes? Eu vim ver como tava ficando a decoração de Halloween e vi que nada mudou. Nada. Você sabe que a gente é bruxa, né, Agnes? Que é só balançar essa varinha aqui que isso aqui fica mais assustador do que as histórias do Carlinhos Maia. Você sabe disso, né? Valerina, você como bruxa sabe muito bem que nessa competição não pode usar magia. Ai, Agnes, e você sabe que não tem como ficar mais assustador do que as histórias do Carlinhos Maia, então... É, isso eu tenho que concordar. Eu vou, Valerina, mas eu volto. Eu odeio sua prima.
Já falei que ela não é minha prima. Agora vamos embora logo, antes que a Trevosa volte. Ah, eu achei que isso aqui era mais sinistro, não vou mentir. Eu fazia piquenique aqui quando eu era criança. É sério isso? Ai, demônio! Não aparece isso não, cacete! Que susto! Porra! E aí, Pereba? Olá, senhor Drácula Júnior. Veio procurar algum cadáver pro seu pai? Não, eu só vim acompanhar a minha amiga feiticeira. Eu odeio feiticeiros. E eu odeio gente fedida. Já pensou em tomar um banho, mãe Lucinda? Se você veio até o submundo para me ofender, pode voltar. Não, desculpa. Desculpa se eu te ofendi, tá? Ou coisa feia. Eu vim com a verdade procurar criaturas que poder assombrar minha casa. Ela quer uma coisa bem aterrorizante. Olha pra lá. Olha pra cá de novo. BAM! Desculpa. Nem um pouquinho. Nem um pouquinho. Chegou um pouquinho, na verdade. Praticamente todos os monstros foram reservados. Eu queria usar, sabe aquele monstro imaginário que fica assombrando o Enaldzinho na cabeça dele, sabe? Aquela coisa de louco. E aí? Reservado. E o X? Aquele outro que assombra a Camila Loures, fica correndo atrás dela pela casa, pela mansão, assombrando a casa dela, os amigos dela. Reservado. Ah, já sei, já sei, já sei. E o Face, sabe? Aquele que é cópia de todos esses outros aí e fica assombrando aquele povo do Kids Gun. Também reservado. Eu posso saber em nome de quem que tá? Da bruxa Geraldina. Agnes. O que você tem aí, então? Tem aquele ali. O alfabeto. Ele serve por todos. Por X, por Z, por Face. Ah, ele não me parece muito assustador, não. É o que tem. Você tem certeza que eu não posso levar você? Eu não sou um monstro. Então tá, né? Ah, odeio feiticeiros. Ai, Valerina, minha filha, você conseguiu alguma coisa, Valerina? Você conseguiu alguma coisa? Porque eu tô desesperada. Eu não sei mais o que fazer, Valerina. Eu tô desesperada. Ih, calma, velha. Eu fui no submundo, sabe? Pra reservar uns monstros, junto com meu amigo aqui. Mas todos estavam reservados no nome de quem? Da tia Geraldina. Agnes. Então eu peguei o seu alfabeto. O quê, minha filha? Quem? É, mãe, esse aqui é o alfabeto, sabe? Ele é a mistura de todos os monstros do YouTube. Ele é meio penoso, sabe? Mas foi a melhor coisa que eu achei. Valerina, minha filha. Eu tô toda cagada. Eu acabei de lembrar, Valerina, sua prima Agnes morre de medo desse alfabeto. Sua tia Geraldina baniu esse penoso pro submundo pra sua prima parar de chorar quando ela era pequena. Acabei de lembrar disso, minha filha. Você disse que ela não era sua prima. Cala a boquinha. Como assim, mãe? Como assim a Agnes tem medo de alguma coisa? Ela é sapatão! É? Sapatão? Mas, gente, eu nunca desconfiei disso da sua prima. Acho que eu já te ajudei com o que podia. Te encontro mais tarde? Ah, hoje não dá. É meu batizado macabro, cheio de magia e coisa ruim, sabe? Beleza, qualquer coisa é só você me chamar. Você sabe meu número. Ah, eu tenho um crush danado nesse vampiro, sabia? Tá até calor aqui. Úrsula querida! Vim para o batismo macabro de Valerina. Trouxe mamãe comigo. Geraldina, você não foi convidada. Você nem devia estar aqui. A Valerina ainda nem se decidiu sobre isso, sabia? Ainda mais trazer mamãe. Que falta de respeito, Geraldina, que falta de respeito. Ai, tia, ela tem que decidir logo. E ela tem que escolher o mal, porque ninguém escolhe o bem. Menina, tu nunca foi boa companhia pra minha filha, sabia? E aí, Agnes, tá com medo? Como assim? Mãe! Mãe! Que absurdo! Eu te bani pro submundo, alfabeto! Olha isso, mamãe! Ah, parece que a gente ficou mais assustadora que você, né, Geraldina? Chupa, Geraldina, chupa! Olha o gosto da vitória, tá sentindo? Tá sentindo? É porque tem aqui. Isso é golpe baixo, mamãe. Até pra você, que é uma fracassada! Mãe! Agnes, se controle, minha filha!
Você é uma bruxa do mal e ainda é sapatão. Então, bom. A, E, I, O, U. Alfabeto, eu sou letro com C mais U. Eu não tava com medo. Agora chega de palhaçada. Pega o livro, Úrsula. A Valerina tem que assinar. Ela tem que assinar. Ei, que coisa é essa aí? Eu não vou assinar nada sem a presença dos meus advogados. Ai, minha filha, infelizmente você tem que escolher. Ai, Valerina, deixa de drama. É só umas gotas de sangue. Sangue? Ah, eu não esperava isso. Mãe fracassada. Filha fracassada. Não é, mamãe? Eu não vou assinar nada, tia Geraldina, porque eu tenho isso aqui. A lâmpada mágica da CEMIG. Mas isso é impossível. Valenina, minha filha, onde você achou isso? Eu achei nas coisas do papai. E eu já esfreguei, já chamei o gênio e já fiz o meu pedido. Ah, é mesmo, Valenina? E qual que foi o seu pedido? Não te interessa, Draculaura, não te interessa. Fala, minha filha, fala. Fala logo, o que você pediu? Eu desejei não ser batizada. É isso mesmo, eu sou ateia. Eu não aceito isso na minha família. Tia Geraldina, sua filha é lésbica. Ela é lésbica, mas é fiel a Satã. Não é, mamãe. Bom pra ela. Ah, então tá tudo decidido. Geraldina, você pode ir embora da minha casa e leva sua filha junto, por favor. Por gentileza, para que eu e Valerina possamos curtir o nosso Halloween em família. Vamos, minha filha. Temos assuntos a resolver. Melhor não perder tempo com essas fracassadas. Tô de olho em você, Valerina. Tô de olho em você. Eu, hein? Sai fora. Eu gosto de homem, viu, Agnes? De homem! Pronto, gata nojenta. Ai, todo mundo sabe que a Valerina mentiu. Que aquela lâmpada era lâmpada de mentira. Eu quero ver ela explicar isso pro conselho de magia. Tchau. Eu tava cansada dessa gata. Eu sou o gênio da lâmpada, da CEMIG. O que você deseja? O que você deseja? O que você deseja? Interessante, interessante, super interessante. O seu desejo é virar humana? Então, o seu desejo é uma ordem. É, até que você ficou bonitinha. Agora deixa eu voltar pra minha lâmpada. Ai, filha, mamãe tá tão feliz que você veio comigo fazer compras no Mercado Branco. Ai, mãe, mas não era Mercado Negro? Valerina, minha filha, Mercado Negro é um termo racista e a gente não usa essas coisas. Ai, mãe, você sabe que eu não gosto de ficar voando de vassoura. Pra que isso se a gente fosse balançar a varinha ou usar o portal e aparecer em qualquer lugar? Tradição, Valerina, é tradição. Respeita a tradição. Uma bruxa sapeca é sempre esperta e sabe se enfeitiçar. Ah, pronto, agora vou começar a cantar. Cante comigo, Valerina, cante comigo. Uma bruxa sapeca é sempre esperta e sabe se enfeitiçar. Uma bruxa sapeca é sempre esperta e sabe se enfeitiçar. Mãe, às vezes você parece a tia Geraldina. O quê? O que foi você disse, Valerina? Que eu pareça sua tia Geraldina? Não, mãe, nada não. Não falei nada. Toca pro inferno, vassoura. Ainda bem que eu sou ateia. Essa vassoura é pra gata. Ai, Valerina, minha filha. Eu adorei que você foi fazer compra comigo hoje. Me lembrou quando você era pequenininha, sabe? Mamava nos peitos da sua tia Geraldina. O quê? Eu mamava nos peitos da tia Geraldina, mãe? Sim, minha filha, eu não tinha leite no meu peito. Não tinha leite, que tava mais seco do que o deserto do Saara no meu peito da mamãe. Aí fez o quê? Sua tia Geraldina tinha peito demais, leite demais. Aí você foi mamar no peito dela. Foi o único ato de bondade que eu acho que a sua tia fez na vida dela. Eu não acredito que eu mamei nos mesmos peitos que a Agnes. Que nojo. Eu mamei no mesmo peito que a Agnes, mãe. Que nojo, como é que você deixou? Valerina, vocês são primas. Apesar da Agnes não prestar, ser seguidora fiel de Satã e ser um péssimo exemplo pra você, vocês duas são primas. Uai, mãe, não tô entendendo. Nessa família nós somos todos seguidores de Satã, o grande mestre das trevas, o Tepão. Você não é ateia, Valerina?
Sim, mãe. Como eu disse, eu sou ateia. Então não me envolva nessas magias, nessas coisas que vocês estão fazendo, coisas que não prestam. Porque eu não acredito nessas coisas. Apesar de usar a magia pra poder lavar minha calcinha do banheiro toda vez. Então cala a boca, Valerina. Cala a boca, porque quem é ateia não tem lugar de fala no negócio aqui de bruxaria, tá bom? Agora eu vou preparar os ingredientes para suas aulas de feitiçaria, porque você está super atrasada com os feitiços, Valerina. A sua prima, ela segue a Satã, bicho podre, mas pelo menos ela sabe fazer um feitiço direito, tá? Então vou lá preparar os negócios. Eu, hein, é cada coisa. A gente fala que é ateia e ainda tem que participar de ritual de feitiço. Respeita, hein? Respeita sua mãe, que eu sou bruxa velha. Gira e sacode, gira e sacode, gira e sacode, gira e sacode. Ai, meu Deus, eu tô conseguindo. Ah! Chupa, Agnes! Valerina! Ai, cacete, que susto! Eu não acredito que você me deixou sozinha com a Agnes, que mãe de pet que tu é, mulher. Eu sumi, você nem me procurou. Eu vou chamar a Luísa Mel aqui agora. Peraí, Salete? O que que aconteceu com você, minha filha? Eu acabei de dizer, eu não acredito que você me deixou sozinha com a Agnes. Não, Salete, isso aí eu escutei, eu tô falando do seu cabelo. Tá horrível. Não, mas tá, tipo assim, tá muito feio mesmo, tá ridículo. Foi a Agnes que cortou, ela falou que ia ficar mais estilosa. Ih, eu não queria te dizer, não ficou não, viu, amada? Não ficou. Isso, Alex! Não precisa vir com esse rosado pra cima de mim não, hein? Bom que você voltou, porque minha mãe tava te procurando igual uma doida e eu falei pra ela que você tava no cio. A Agnes me transformou em gato de novo. E eu não fico no cio, eu sou castrada. Salete, sei, viu? Até parece que eu não lembro quando você saía pra rua e ficava sarrando com os gatos em cima do teatro. Não importa, Valerina, a Agnes acabou comigo ali no cabelo. Ai, Salete, fofoca. Você sabia que a Agnes é sapatão? Valerina, eu descobri da pior maneira possível. Vou nem perguntar como que você descobriu. Em todos os detalhes. O que importa é que ela me trouxe de volta e ela vai te denunciar pro Conselho da Magia. Pronto, falei. O quê? Agnes. Quem mandou você mentir no seu batismo de Satanás? Ai, Salete, quer saber de uma coisa? A Agnes nem devia ter te transformado em humana de novo. Olha que não foi ela. Tinha uma lâmpada mágica no sofá, eu esfreguei, saiu um viado mágico que podia transformar em humana de novo pra quê? Pra esfregar na sua cara. E eu tô aqui agora. E agora eu quero ser transformado em gata de novo. Peraí, Salete. Peraí, Salete, você tá me dizendo então que a lâmpada funciona de verdade? Se eu tô aqui é porque funcionou, né, Valerina? Você não achou esse negócio nas coisas do seu pai? Não, Salete. Eu comprei na loja de 99 lá no Beco Triangular. Eu tô ferrado. Tá, amada, você tá ferrado. Tá bom, Salete, eu preciso fazer você voltar a ser gato. E aqui no livro proibido, que não era pra eu estar mexendo, mas eu tô mexendo porque eu sou enxerida, deve ter algum feitiço com certeza. Valerina, toda vez que você mexe nesse livro, alguma coisa ruim acontece. Então, por favor, tira a mãozinha e coloca num lugar antes que a sua mãe veja. E, Salete, vamos ser mais positiva? O máximo que pode acontecer é o quê? Você morrer. Ai, pelo amor de Deus, cada coisa, né, Salete, você não entende. Eu não quero morrer, Valerina. Eu tenho 7 vidas, mas sobrou só 6, depois que eu fui morar na casa da Agnes. Ai, Salete, ninguém quer morrer, mas faz parte do ciclo da vida. Você nunca assistiu o Rei Leão? Aqui, achei. Feitiço para trocar de corpo. É esse, Salete? Valerina, isso não me parece certo. Tem alguma coisa errada, lê de novo. Você é bruxa por acaso, Salete? Não, eu sou uma gatinha indefesa. Então cala a boca que eu vou resolver isso, Salete. Lá vai. Tem que ficar concentrada, peraí. Com magia branca não se pode brincar. Faça-se humana indefesa, uma gata virá. É, deve ter dado certo. Eu não acredito que eu tô presa nesse corpo ridículo. Olha aqui, Valerina, me respeita que meu corpo é lindo. Não interessa, Salete, a minha mãe vai me matar. Chegou na hora certa, Draculaura. Peraí, aconteceu o que eu tô pensando? Sim, sapatão, a gente trocou de corpo. Ai, Valerina, eu sempre soube que você era uma fracassada, mas
E chegar nesse ponto... Você vai ajudar a gente ou vai ficar aí parada? E o que eu ganho com isso? Olha, Agnes, eu dou todo o meu apoio à comunidade LGBT, mas eu não sou sapatão. Credo, Valerinho, eu nunca queria você. Eu quero cash, eu quero money, eu quero Bitcoin, Magenta Cash. Pra quê? É que eu quero dar uma mudada no meu visual. De gótica pra trevosa? Olha que vocês querem me ajudar ou não, porque a tia Úrsula vai chegar e vai ver essa bagunça aqui. E eu não tenho nada a ver com isso, eu volto pra minha casa tranquila. Faça feitiço. Ai, Valerina, você é tão amadora que precisa ficar citando feitiço ainda. Ai, nossa, eu já não aguentava mais aquele gosto de bola de pelo. Pera, isso era pelo de onde? Salete. Isso era pelo de onde, Salete? Ai, que nojo! Que nojo, Salete, sua nojenta! Meu trabalho aqui tá pronto, Valenina. Deixa de ser um inútil e lê as instruções do feitiço antes de sair fazendo qualquer coisa. Obrigado, prima querida. Tchau, tá? Até a próxima vez que você aparecer aqui em casa sem ser convidada. Tá achando o quê, Valenina? Cadê meu dinheiro? Quero receber, cadê meu dinheiro? Nossa, Agnes, era um favor de família. Cadê o amor? Cadê a compaixão? Cadê o sangue falando mais alto? E pra meu dinheiro, sua verme maldita, senão eu vou te destruir com os trabalhadores. Anda, eu tô brincando. Eu não faço isso, viado, Valerina. Eu, hein? Calma, mulher. Nervosismo, pra que isso? Sororidade, não é mesmo? Ó, pronto, já caiu na sua conta. PicPay, rapidinho. Agora sim. Ouça 111 em todas as plataformas digitais. Valerina, minha filha! Eu não sabia que você tava com visita. Quem é essa? Ela é humana? Ela é humana, Valerina? Ela é humana? Calma, mãe. Essa é a... Sou eu, essa... É a Samira Close, mãe. Samira Close, famosíssima na internet. Que streamer, você tem que ver. Babadeira. Por merda, Valerina, uma magic celebridade na minha casa. Seja muito bem-vinda, Samira Close. Muito bem-vinda, querida. Bom saber que a minha filha Valerina tá andando com boas companhias. Gente famosa, gente de alto nível, gente de alto escalão da magia. Mas eu não... Não sabe o que falar, mãe. Olha pra você ver que tímida. É muito tímida. Muito tímida, Samira Close. Ela só sabe falar na internet. Você tem que ver. Adoro magic celebridades, menina. Diva Feitiçal, Nath Nuno, Kim Rosa Cuca do Sítio. Sigo todo mundo na Web Magic. Pode ficar à vontade. Qualquer coisa que precisar, me chama, apareça. Tá bom, mãe. Vou te seguir lá, viu, Samira? Adorei você. Bonita, né? Bonita ela, né, Valerina? Você devia aprender um tutorial, fazer umas coisas com o chato, fazer um streaming na magia. Ensina ela, Samira, tá bom? Vou te seguir. Beijo. Já sabe, né, Valerina? Tô de olho. Tchau, querida. Olha aqui, Valerina, você fica mentindo pra sua mãe, uma hora ela vai descobrir. Não vai, Salete, não vai, pelo menos por enquanto. Porque se tem uma coisa que eu aprendi, foi fazer feitiço errado. O que você tá pensando em fazer, hein, Valerina? É melhor você fazer, se não tem tempo pra encolher. Valerina, o que você fez comigo? Desfaz isso agora! Salete, os melhores perfumes estão nos menores frascos. Você que lute. Valerina, vamos para a sua aula de feitiço prático, minha filha. Você já é muito inadimplente e está na hora de aprender as coisas certas. Uau, Úrsula! Eu fiquei sabendo da aula de feitiços da Valerina e vim assistir esse fracasso. Ô, Geraldinho, eu acho que você fica o dia inteiro me vigiando naquela bola de cristal velha sua. Vai assistir Harry Potter, outra coisa, Sabrina, para essas coisas que os humanos fazem fingir que é a gente. Para de me vigiar, eu, hein? E aí, Agnes, mudou o visual, ficou mais... Sapatão, mais sapatão. É isso que minha filha ficou. O orgulho da mamãe, diferente da sua filha, não é mesmo, Úrsula, que é uma fracassada e ainda gosta de homens. Ai, tia Geraldina, eu não sei porque você tem tanto ódio por mim, sabe? Valerina, você me respeita porque você mamou no meu peito. Igual Berenice. Ai, meu Deus, que nojo. Não me lembra disso, tia Geraldina. Sim, Valerina, nós somos irmãs de leite. Aceito que você mamou na teta da minha mãe.
Agnes, eu não sou sua prima, eu não sou sua irmã, eu não sou nada sua. Enfim, vamos parar com essa bagunça. A minha casa é um local sagrado por Satã e eu não quero essa bagunça. Casa Valerina, vamos para o seu feitiço. Vamos começar com uma coisa simples, minha filha. Vamos te transformar em um gato. O que é aquilo? É o enfeite que eu comprei, Agnes, lá no Beco Triangular, pra você não meter esse seu nariz imensamente grande, aonde você não deve ser chamada. Ai, Ursula, a sua filha é incapaz de fazer esse feitiço. A coitada, uma vez, não conseguiu transformar uma banana em uma maçã. Ela é incompetente, igual você. Não é, Berenice? E se mamãe estivesse aqui, diria o mesmo. Não dê ouvidos para ela, minha filha. A sua tia tá sempre querendo nos prejudicar, não é mesmo? Não é mesmo, Geraldina? Mas a minha filha é uma bruxa empoderada. Repita comigo. O feitiço eu sei fazer, um felino eu quero ser. O feitiço eu sei fazer, um felino eu quero ser. Olha só. E não é que ela conseguiu mesmo? Nunca duvidei, belíssima. Arrasou. Toma, Agnes, toma, faz você agora. Faz você agora, não é muito mulher, se não é sapatão, faz aí, sapatão. Parabéns, a filha conseguiu o orgulho da mamãe, eu sabia, tá vendo, Geraldina? Tá achando que é só sua filha, Geraldina, que sabe fazer o feitiço? A minha também sabe, olha, virou um gato penoso, tá vendo? Pode voltar, minha filha. Mãe, nunca mais eu quero fazer isso. Mas eu achei muito legal. O que adianta se transformar num gato se é um gato penoso? Ah, Gris, eu não queria falar isso, sabe? Mas valeu mesmo pelo que você fez por mim. Foi bem legal. Eu cobrei. Mesmo assim, Agnes, foi legal. Apenas recebi um elogio. Eu, hein? Só porque é das trevas do capeta, não pode receber um elogio. Então, mesmo assim, muito obrigado. De nada, Valenina. Família. É pra essas coisas. O que você vai fazer agora, Agnes? Achar umas gatinhas, dar uma voltinha por aí? Primeiramente, me respeita, Valerina. Não é só porque eu sou sapatão que você acha que eu vou sair pegando tudo quanto é mulher que existe por aí. Segundo lugar, agora eu sou hacker e vou sair fazendo uns trabalhos pelo mundo mágico. Legal, Agnes. Vai lá. Hacker, tudo bem. Agora eu só queria te fazer uma pergunta. Como é que você aparece aqui toda vez que dá uma merda pra mim? Eu paro aqui o tempo todo. Só você não viu. A gente vai ter um medo dessa garota. Oi, André. Que isso? Agora virou moda, né? Entrar na minha casa desse jeito sem avisar. E eu, hein? Não que eu tenha achado ruim. Menina, eu quero te levar num lugar. Olha aqui, André. Se for pra poder me levar pra um lugar pra chupar meu sangue e me transformar em vampiresca, eu não vou. Não é, eu vim sem presa, olha aqui, ó, tô sem presa. É verdade, inclusive, você podia botar a presa de novo, porque sem presa fica estranho, sabe? Não parece um vampirão gostosão. Vamos. Então tá, né? Mãe, eu vou sair com o André, não sei pra onde, não sei quando eu volto, pode ser um lugar perigoso, talvez eu morra. Mas, tô indo. Vambora. Nossa, André. Que lugar lindo! Muito melhor do que aquele lugar penoso que você me trouxe da outra vez, porque foi horrível. Mas, o que, que você me trouxe aqui? Pra quê? Eu te trouxe aqui pra isso. Epa! Calma! Tem que perguntar primeiro, André, eu sou uma mulher, eu sou empoderada. O que, que você quer? Eu posso te dar um beijo? Pode. E aí, gostou do beijo? Olha, até que não foi de todo mal, mas eu prefiro com as presas. Isso não quer dizer que a gente tá namorando, tá, André? Só pra você ficar sabendo, tá? Mas foi só um beijo. Eu sei. Mas você não quer namorar comigo? Ai, eu não consigo entender essa perseguição que a Geraldina tem comigo, desde criança. É porque você é uma fracassada, Ursula, e sempre vai ser uma fracassada. Diz pra ela, Berenice, diz pra ela. Fracassada, Úrsula. Fracassada. Olha aqui, Geraldinho, você vai embora da minha casa, porque ninguém se invocou aqui. Você por acaso viu alguém chutando o vaso 3 vezes, gritando Geraldina, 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 3 vezes, você poder invocar, aparecer aqui? Úrsula, aprende de uma vez por todas.
Eu não sou assombração pra ser invocada em banheiro. E outra coisa, eu vou pra onde eu quiser, a hora que eu quiser. E você sempre vai ter uma fracassada. Então, tchau, porque eu não tenho a mínima vontade de ficar nesse muquifo que você chama de lar. Tchau! Suporta, meu irmão, suporta essas seguidoras de Voldemort. Só porque ele atira minha mão na testa dela, ela pode ficar aparecendo aqui em casa a hora que ela quer. Eu ouvi isso, Úrsula. Ouvi isso também. Já que eu ouvi isso, Geraldina, vai tomar no seu... Mãe, tem alguém batendo na porta. É, Valentina, minha filha, eu ouvi. Mãe, ninguém nunca bate nessa porta. Eu nunca vi alguém batendo nessa porta. Todo mundo sempre aparece aqui sem pedir permissão usando magia. Valentina, minha filha. Você sabe muito bem quem que bate em porta, Valentina. Na verdade, eu não sei. Porque a Agnes, ela entra com magia. O André também. E a Salete tá pequenininha. Humano, minha filha. É gente normal. Mas a gente foi descoberta que é bom pra gente, cara. A gente vai ser queimada, mãe. Igual as bruxas em Salem. Acabou pra gente, mãe. Eu não quero morrer queimada, mãe. Calma, minha filha, calma. Para de gritar que eu fico nervosa. Para de gritar, Valentina, eu fico nervosa. Mãe, eu não tô gritando. Desculpa, Valentina. É só agir naturalmente, minha filha. Só agir naturalmente. Mãe, desse jeito não vai dar. Com você toda descontrolada desse jeito, não vai dar. Eu não estou descontrolada, Valentina. Eu tô calma. Vai, Valentina, abre a porta. Tá bom. Tá doida, Valentina? É pra usar as mãos, minha filha. Peraí. Dá pra abrir a porta com as mãos? Abre logo, Valentina. Abre logo essa porta. Seja educada, minha filha. Seja educada, não vamos dar pinta. Oi, tudo bem, querida? Eu sou a Maria, vizinha aqui do 802. A gente é a bruxa, pelo amor de Deus, não coloca fogo na gente, pelo amor de Deus, eu te imploro. Não coloca fogo na gente, a gente é bruxa. Ah, Valentina, minha filha, com essas brincadeiras, né? Você não tem mais 7 anos, tá, minha filha? Coisa boa. Oi, Dona Maria, tudo bem? Eu sou a Úrsula, tá precisando de alguma coisa? Oi, querida. Eu passo aqui todo dia na porta e nunca vi um enfeite de Natal. Vocês não comemoram o Natal, não? Não, que a gente é bruxa. Claro que sim! Claro, gente! Que isso, Dona Maria? Que isso, que ofensa! Eu sou toda temente toda temente, Dona Maria! Tá certo, tem que comemorar, né? O nascimento do Filho de Deus! Ai, Dona Maria, você pode ter certeza, se tem uma coisa que a gente comemora aqui nessa casa é o nascimento de um filho dele. Mas é que eu não vi nenhum enfeite por aqui. Eu posso colocar uma estrela na sua árvore de Natal? Mas a senhora é enxerida, hein? Já cheguei na casa da gente querendo colocar enfeite na nossa casa, falando que a minha casa é feia. Caramba! Puta que... Valentina! Eu... Desculpa, Dona Maria, são os hormônios. Sabe como é que é essa fase, né? Ela tá passando por aquela fase da adolescência que é cheia de miolo na cabeça. Mas é porque eu não comprei ainda. Tô toda atrasada pra esse Natal. Toda atrasada pro Natal. Não comprei, mas quando eu comprar vai ser um prazer deixar a senhora colocar a estrelinha na minha árvore. Úrsula, eu vi! Que isso, gente? Que é isso? Misericórdia! É efeito especial, Dona Maria. Efeito especial. Acontece toda hora aqui em casa. Esse negócio de aplicativo no celular, coisa de adolescente. Acontece toda hora aqui em casa. A senhora pode ir indo, tá? É 802, né? Na hora que eu comprar a árvore, eu chamo a senhora pode ir indo, tá bom? Tá bem, Dona Maria. Tchau. Úrsula, eu posso saber por que a sua filha estava usando as mãos? Cheguei, mãe! Ai, finalmente foi meu último dia de aula lá em Hogwarts. Que isso, mãe? Ai, Valentina, minha filha, eu tô desembaraçando aqui os pisca-pisca. Você acredita que todo ano, parece que é um negócio de tradição, sabe? Todo ano eles tiram isso aqui de uma caixa velha pra colocar numa árvore de plástico, de mentira. Você acredita, Valentina? Eu achei uma coisa muito interessante. Mas é difícil, sabe, que é tudo embolado. Mãe, por que você não usa magia? Ai, minha filha, eu tô tentando aprender tradição. Como é que foi o último dia de aula? Conta pra mamãe, como é que foi? Ai, mãe, você sabe, a mesma coisa todo ano. Ai, Valentina, minha filha, eu sei, mas mamãe pergunta, por educação. Qual que foi a casa do ano? Já tem a resposta pra falar.
A bicho podre, né, mãe? A casaca, que é do ano. A gente não sabe, a gente com aquela escola, ficar perdendo aquele professor velho, sabe, mãe? Você podia me desmatricular naquilo lá. Ano que vem você ganha, minha filha, eu tenho fé. Fé? Que é isso, mano? Em Viva Lenina, não questione que eu estou tentando aprender as tradições. E eu preciso de uma árvore de Natal e não posso fazer isso com magia, Valenina, porque eu estou seguindo à risca os passos. Então toma o dinheiro, tem sua mão aí já, e vai comprar uma árvore de Natal pra mim. Quero uma bem robusta, bem bonita. Tá bom. Isso aí, minha filha, eu quero uma enorme, tá? Pra Maria ver que a gente é boas... Boas... Como é que fala mesmo, Valenina? Cristãs? Não, decoradora. A gente é ótima decoradora. Tá bom, mãe, vou dar um jeito. Vai ficar com esse dinheiro pra mim, vai comprar uma roupa nova. Ela não pode ser magia, mas se eu posso. Ai, agora vou tirar essa fome. Nossa, André, que demora. Até os camelos do Egito estão andando mais rápido do que você, sabia? Que história é essa de Natal? Ai, André, é coisa da minha mãe, nem pergunta. Peraí, essa é a árvore que você trouxe? É, foi a única que eu achei. Eu falei pra você usar magia, André. Mas a bruxa aqui é você. Alguém disse bruxa? Agnes, eu não estou com paciência agora. Qual que é a burrada dessa vez, Valenina? Elas estão comemorando o Natal. Peraí, o quê? Valenina, você sabe que a gente é bruxa, né? A gente não comemora o Natal porque é o nascimento de... Você sabe quem? Eu sei, Agnes. Eu sei que todo mundo aqui gosta de Satanás. Mas é coisa da minha mãe. Peraí, e essa árvore? É, foi a única que eu achei. Ai, você é péssimo. Apesar de ser bonitinho. E Agnes, que isso? Tu tá dando em cima de André assim do nada agora? Que é isso, Agnes? Tu não era sapatão? Olha, eu não sabia dizer. Parar de ficar rotulando as pessoas. A minha sexualidade é fluida. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou chamar a minha mãe pra ela vir aqui fazer um barraco. Tchau. Deixa eu ver o pra lá, André. Aliás, o que você vai dar de presente pra sua mãe? Presente? É, o Natal as pessoas dão presente. Mas não faz sentido algum. É aniversário de Jesus e quem ganha o presente é outra pessoa. É tipo, parabéns, Valenina, toma o presente, Agnes. Você quer entrar na tradição, tem que dar um presente. Ah, isso é fácil, André. Eu lembro o feitiço de transformação que eu aprendi na escola, sabe? Minha mãe adorava boneca, então eu vou transformar qualquer coisa que tiver aqui numa boneca. Não é mais fácil você comprar uma boneca? Ai, comprar? Isso é muito engraçado, André. Enfim, o Natal chegou, eu não posso negar. Faça alguma coisa, uma boneca virá. André, você tá aí? André? Você tá me ouvindo? André? Valenina! Agora minha mãe deu pra gritar também, igual eu senti normal. O que que tá acontecendo? Aqui você não pode ficar, pra sua casa você deve voltar. Você sabe que ele ainda é uma boneca, né, Valenina? Valenina, minha filha, essa que é a árvore? Ai, mãe, é que na hora que eu fui comprar eu fiquei pensando, sabe? Uma árvore grande pra quê, cara? Pra quê destruir a Amazônia toda por causa de uma árvore? Pra quê isso tudo? Não precisa! Valenina, é uma árvore de plástico, minha filha. Pior ainda, cara. Pensa nas tartarugas, mãe. Nas tartarugas marítimas do mar. Como elas queriam ver uma árvore toda de plástico, enorme, e matar ela. Ela pediu o vampiro pra comprar e foi isso que ele achou. Nem pra comprar uma árvore, sua filha serve, hein, tia? E que vergonha, tia. Que vergonha, comemorando o Natal. Agnes, minha filha, você é insuportável, sabia? Você é minha sobrinha, você me respeita que eu sou sua tia, mas às vezes você é insuportável. Minha filha não tem que respeitar ninguém, Úrsula. Ela é mulher, é sapatão e faz o que quiser. Nem mesmo eu ela tem que respeitar. Obrigado, mãe. Cala a boca que eu estou falando, Agnes. Tio Geraldinho, o que você está fazendo aqui? Eu sempre estou aqui, Valenina. Mas dessa vez eu vim conferir o que sua mãe estava fazendo. Comemorar o Natal? Que vergonha. E ainda vem com a gente. Tudo que você faz é um fracasso, Úrsula. Geraldinho, me deixa em paz.
Por favor, me dá um minuto de sossego. Trouxe mamãe pra ver isso. Olha, mamãe. Olha tudo, mamãe. Depois não diz que eu estou mentindo, mamãe. Olha. Geraldina, mamãe tá morta. Para de cair a cabeça dela por aí, Geraldina. Que falta de respeito. Mas que falta de respeito. Enfim, pelo menos a gente aprendeu uma lição, não é? Moral da história, esse negócio de Natal não é pra gente. Não vai abrir? Abre, minha filha. Não tô acreditando que a sua filha vai usar as mãos de novo. Feliz Natal! Nós somos bruxas. Vocês vão queimar o fogo do inferno. É, a gente sabe. Não é mesmo, amor? Responsável, eu já tô cansada de ficar pequena, me tira daqui! Ai, Salete, pensa bem. Os melhores perfumes estão nos menores frascos e você é o frasco mais pequenininho que eu já vi. Você só sabe fazer coisa errada, Valerina. A hora que eu ficar grande, eu vou arranhar sua cara. Ai, Salete, sério, falar coisa que eu já sei. Ai, eu sei que eu só faço coisa errada. Valerina, minha filha, com quem que você tava falando? Deu pra falar sozinha agora, minha filha? Ai, mãe, com ninguém. Eu tava só aqui pensando sozinha, sabe? Pensando alto. O quanto você é uma mãe maravilhosa, devota de Satã. Eu nunca vi uma devota de Satã igual você, cara. Que isso, Valenina? Ó, minha filha, eu ouvi. Valenina, minha filha, por acaso, você devolveu aqueles fantasmas pro submundo, Valenina? Se tiver fantasma de Chernobyl, Carlinhos Maia, assombrando essa casa do mundo, deixa a sua Valenina, minha filha. Eu não me respondo pro Satã. Ai, mãe, até parece, né? Eu sou uma bruxa super responsável. Não tem fantasma nenhum assombrando essa casa. Mentira, mãe. Agora tem. Que foi dessa vez, Geraldina? Essa hora tu já vem me atentar, Geraldina? Pelo amor de Satã, que foi? Úrsula, eu vim fazer um anúncio. Faz e vai embora. Agnes, a minha filha sapatão, está namorando. Peraí, a Agnes está namorando com a menina? Úrsula, a sua filha é tão fracassada que nem entende o conceito de ser sapatão. Peraí, a Agnes está namorando? Gente, tá vendo, Valenina? Que é isso, hein? Aquela simpatia que tu fez com Satanás deu certo, hein, Geraldinho? Eu não sei por que eu espanto. A minha filha é um ótimo partido. Diferente da fracassada da Valenina, que nem sabe fazer um feitiço direito. Só se for pra namorar a filha do capeta. Não é, mãe? Tenta papo. Seria uma honra, minha filha, namorar a filha de Satanás. Mas eu vim aqui pra outra coisa. Vim avisar que ela vai trazer a namorada pra conhecer a família. E essa, infelizmente, é a única que ela tem. Ah, gente, Geraldina, minha irmã, você querendo fazer confraternização de família, Geraldina, tava aqui toda me zoando por causa do negócio do Natal e agora quer fazer confraternização. Você tá diferente, Geraldina, você tá diferente. Úrsula, você é péssima, eu não me daria esse trabalho. Foi ideia de mamãe, não é, mamãe? Geraldina, quantas vezes eu vou ter que repetir que a vovó tá morta, tia? Eu, espera isso, cara. Nossa, a vovó morreu, tia Geraldina. Vamos embora, mamãe. A sua família te venera. Não fales, mamãe, perto de mim. Ah, esse negócio não tá entrando na minha cabeça, sabe? A Agnes namorando. Eu sempre pensei que ela era obcecada por mim. Que bom que a Agnes vai vir pra cá, porque assim você vai poder pedir ela pra me transformar de volta, porque você é uma péssima bruxa, uma péssima mãe de pet! Ai, Salete, eu nunca vou me humilhar pra Agnes de novo. Da última vez que eu pedi ela alguma coisa, ela virou o Hulk e ficou gritando comigo. Eu vou olhar alguma coisa no livro proibido de feitiços. Você não precisa se humilhar, você já é humilhada! E não bota a mão nele, porque toda vez que você bota a mão nele, dá um problema aqui. Prefiro ficar pequena. Ai, Salete, que drama! Para com isso, eu sou uma ótima feiticeira. Mas é bom não mexer com aquele livro podre, sabe? Eu tô muito ansiosa e o feitiço não ia sair direito. Não vai dar certo mesmo, Valerina, porque você é uma péssima bruxa. Você é péssima. Você não estuda, você não pratica os seus feitiços. Você é irresponsável. Você não cuida de mim direito, eu vou chamar a Luísa Mel.
Aham, Salete, como que pensando? Como é que a Agnes está namorando, sendo que semana passada ela tava dando em cima do André? A namorada dela deve ser aqueles monstros feios, sabe? Igual filme de terror, tipo Drácula. Mas além do Drácula, não é o pai do André? É, Salete, mas ele pode ter puxado a mãe, ele é bonitinho. Eu nunca vi a cara dele. Eu só sei de uma coisa, eu tô doida pra ver a cara da namorada da Agnes. Deve ser estranha igual ela. Pois você não vai ver nada, Salete, porque você fica gritando. Eu não tô entendendo essa gritaria que você tá arrumando como se todo mundo pudesse te ouvir, tá? Você não vai ver nada. Eu vou te pegar e te colocar dentro do armário. Larga, meu menino, me larga! Eu juro que eu vou arranhar essa cara! Ô, Valerina, minha filha, você não tem mais idade pra isso. Mamãe até gosta de ver você assim, agindo como uma criança de vez em quando, que dá vontade de lembrar, sabe, quando você era pequenininha. Você não tem mais idade pra isso, minha filha. Vamos crescer. Vamos fazer uns peitos podres igual sua prima. Ai, mãe, eu adoro comer com a mãozinha. Valerina, minha filha, você não repete esse negócio quando sua prima chegar aqui, pelo amor de Satã. Por quê, mãe? Ufa, minha filha sapatão está chegando com a namorada dela. Faça um máximo para mostrar que o seu lado da família não é tão fracassado. Geraldine, deixa eu te perguntar. Você passou alguma coisa no cabelo? Eu não preciso, Úrsula. Meu cabelo é todo natural. Pois deveria passar. Um creme, um pente, sabe, uma vergonha na cara. Mas é ótimo. Geraldine, eu não acredito que eu fiquei ofendida com as suas palavras, tá? Vamos comigo na sala de poções fazer algumas coisas enquanto a sua filha sapatão não chega, tá bom? Vamos ser útil, Geraldine, vamos ser útil. Eu odeio a sua casa, eu odeio a sua família, eu odeio você. Chegou, eu tô doida pra conhecer sua namorada. Quem que é essa esquisita? Ela é sua namorada. Oi, prazer, eu sou a Valenina, mas pode me chamar de Valenina mesmo. Prazer é todo seu. Meu nome é Alice e eu tô muito feliz em conhecer a família do Momozinha. Momozinha? Ai, não fala assim, meu pedacinho de bicho podre. Peraí, que eu vou. Como é que vocês não se conheceram? No cemitério. Foi tão lindo. Eu tava dissecando o cadáver pra fazer um vestido e ela apareceu pra enterrar seu nome numa cova. Você tava enterrando meu nome no cemitério? Ai, Valenina, era na cova da vovó. Para de drama. E além do mais, o vestido ficou lindo, né, mamozinha? Ai, obrigada. Ai, voltei, vem. Tá fazendo uma exposição ali, maluco. Cadê a namorada da Agnes? Cadê a tua namorada, Agnes? Oi. Oi, cadê a namorada da Agnes? Cadê? Tô doida pra conhecer essa menina. Mãe. Gente, nossa, que linda você é. Que linda, né, Valenina? Ela é linda demais. Olha que linda, Valenina. Que linda. Que linda. Muito obrigada, dona Úrsula. Agnes me contou que você é uma péssima tia. Ela disse isso, é? Gente, vocês ouviram isso? Essa voz tá me chamando o dia todo. O dia todo essa voz tá me chamando, vocês ouviram? No mundo bruxo, ouvir vozes é mau presságio. A mamãozinha é muito esperta, tia Úrsula. Ela tem razão. Ouvir vozes no mundo bruxo é um péssimo presságio. Eu sou a irmã da Geraldina. Você quer mau presságio maior que esse? Enfim, gente, muito prazer em conhecer você, viu, Alicia? Você também namora ou é só uma bruxa sem talentos e solteirona? Eu te amo. Não, eu não amo. E eu namoro sim, Momozinha. Meu namorado se chama André, tá? Mentira, mentira dela, não tem namorado não. Ai. Peraí, Valenina. Você tá namorando aquele filhote de vampiro? Vampiro? Que nojinho. Sem ofensa. Ai, menina, tu disseca defunto pra fazer vestido e vem falar comigo de nojo? Ai, não liga pra ela, mamãozinha. Vamos dissecar um cadáver juntas? Pode ser da sua avó?
Não, esse minha mãe já dissecou. Mas a gente acha outro. Que desrespeito com a minha avó. Então, gostaram da Alicia? Menina estranha, viu, Geraldina? Por que você não apareceu aqui, hein? Eu não quis botar pressão no namoro lésbico da minha filha, sapatão. Se Geraldina não entende nada. Eu quero um neto, Valenina. Um herdeiro das trevas. Mas eu não quero botar pressão nelas agora. Peraí, tio, eu não sei se você sabe de um pequeno detalhe, mas... Valenina! Antes de você soltar esse seu comentáriozinho preconceituoso, eu vou me retirar com toda a elegância e classe que só eu tenho. Adeus! Quer dizer, a Satã! Valentina, minha filha, eu não te criei assim. Eu não sabia que você tinha esse preconceito, minha filha. Eu te ouço, vó secreta! Ai, mãe, que preconceito, até parece sua hashtag militante. Eu não tenho preconceito nenhum. É porque a Agnes agora diz que tem a sexualidade fluida, sabe? E como eu conheço ela, eu sei que esse namoro não vai durar nada. Então é por isso que a tia Geraldina não vai ter neto tão cedo. Ai, Valenina, entendi, mas não quero nem saber. Eu vou fazer uns feitiços pra esquecer tudo que aconteceu e encontrar essa voz secreta que me chama, Valenina, porque essa voz tá me chamando. Estou indo, voz secreta, estou indo! Ai, minha família é louca. Alicia! Então, Alicia, eu te chamei aqui pra fazer uma coisa que eu não gosto de fazer, sabe? Que é fofoca. Te contar umas coisas da Agnes. Menina, você não pode namorar com aquela mulher, não. Uma menina linda desse jeito. Pode não, ai. Desse jeito eu vou ter que preferir. Não fala assim da minha mozinha. Para de falar assim que eu sei que você não fala assim. Eu, hein? Eu conheço uma fingida de longe porque eu sou uma. Ai, tá bom. Eu tava cansada já. Ah, eu sabia. Por que você não namora ela, mulher? Ela é muito popular na Bicha Podre. E não sabe aceitar o nome como resposta. Eu fico com medo dela usar alguma maldição em mim. Amiga, tu tá vivendo um relacionamento abusivo, cara. Vamos sair dessa, eu te ajudo. Ninguém solta varinha de ninguém. Mas eu amo ela. Espera. Você tentando virar a minha cabeça contra a minha mamozinha? Você é um monstro, um lixo, você não presta. Gente, que garota louca. E ainda me chamou de fedida. Ela namora com a Agnes, que é o próprio enxofre. Eu te escuto, mas não vou. Não, não me chame, já sei quem sou. Sou eu, dona Lu, sou a Salete, a gata que mora aqui na sua casa. Miau, miau, socorro! Samira Rose? Não, sou eu, a Salete, a gata, aquela gata que morava na sua casa. Você se sentiu falta? Você também é uma péssima mãe de pet. Sei que sua filha é muito mal, que ela é irresponsável, me transformou em humana. E agora eu tô humana, eu quero voltar a ser gata. Ela não quer me transformar em gata e eu fiquei caindo. Enfim, me tira daqui agora. Vale, menina. Deixa comigo, Salete. Eu vou resolver esse negócio, tá? Deixa comigo. Está começando o Jornal Bruxonal, as suas notícias sobre o mundo bruxo. O Ministério da Magia anunciou hoje que um novo vírus humano está percorrendo o mundo bruxo e infectando todas as bruxas e bruxos. No crepúsculo de ontem, o ministro anunciou que a situação é gravíssima de calamidade bruxa. Provavelmente começou com uma bruxa que foi ao mundo dos humanos e que está trazendo esse vírus para todo mundo. Essa bruxa extremamente perigosa permanece desaparecida. O Ministério reforça, fique em casa e lavem as mãos. Ana Maria Bruxo, para o Jornal Bruxonal. Valenina, minha filha, eu tô toda cagada. Ai, mãe, relaxa. A gente quase nunca sai de casa, a gente praticamente não recebe visita. Ninguém quer visitar a gente, mãe. Úrsula,
Eu estou sendo caçada. Geraldina acabou de passar no jornal bruxonal que tem uma bruxa que tá transmitindo o vírus de humano pra gente. Geraldino, não me diz que é você. É claro que não, Úrsula. Tia Geraldina, você é cheia de bicho podre, eu tenho certeza que isso é coisa sua. Úrsula, sua filha está me acusando de estar doente. Geraldina, você não tá bem, não. Você não tá bem, Geraldina. Eu tô sentindo daqui seu fedor de enxofre, Geraldina. É melhor você voltar pra sua casa. Eu não posso ir pra casa, Úrsula. Eu estou sendo caçada. E o único lugar onde não procurariam uma bruxa poderosa é na casa de uma bruxa fracassada. Mãe, ela te ofendeu. Pois muito que bem, Geraldine. Você vai embora daqui que eu não quero saber do Ministério da Magia batendo aqui na minha porta. Eu não quero saber disso. Eu nem declarei imposto de renda bruxo ainda. Então você vai embora da minha casa. Ai, mãe, será que esse vírus pega em bicho? Porque se pegar, a gente tem que jogar Salete fora. Não dá pra ficar com uma gata cheia de vírus aqui em casa. Sobre isso, Valeninha, a senhorita sabe muito bem o que fez com a Salete. Eu, mãe? Eu não fiz nada. Eu não fiz nada, viu? Ela que tava no circo e saí de casa. Eu não tenho culpa se a Salete é uma gata safada. Ai, Valeninha, eu não falo com você. Eu salvei a coitada que você transformou em humana, depois você desviou a coitada e socou dentro do armário. Tive que salvar a coitada da gata. Mãe, eu nunca empurrei ninguém pro armário. Nem a Agnes, que é sapatão. Cadê a Salete, então? A Salete tá descansando, minha filha. Uma gata precisa de um descanso. Dormir um pouquinho. A sua gata tá com a minha sapatão. Tia Geraldina, já que você tá aqui em casa cheia de bicho podre, que é uma coisa normal, que você sempre tá aqui cheia de bicho podre, mas dessa vez a gente tem uma pandemia, eu vou ter que te fazer umas perguntas. Mas é só pra confirmar os sintomas. Úrsula, sua filha é inútil, quer me interrogar. Valeninha, minha filha, isso é realmente necessário? Porque a coitada da sua tia não consegue nem responder uma pergunta direito. Mãe, você quer ficar doente? A senhora já é idosa, tá no grupo de risco. Então imagina que não. Tia Geraldina, você teve ou não febre? Valerina, eu estou sempre quente. Igual o fogo do inferno. Geraldina, se deu respeito. Se deu respeito, mulher. Mamãe tá morta. Fica falando essas coisas, essa safadeza. Tia Geraldina, eu percebi que você tem tossido. Quanto tempo tem esse sintoma? Eu sou fumante. Percebi pelo cheiro de enxofre. A senhora teve ou não coriza? Não. É, acho que tá tudo bem. Geraldina, some da minha casa! Some da minha casa, Geraldina, pra eu tomar atitudes drásticas. Eu vou embora, Úrsula. Mas eu volto. Eu volto. Diz que eles não estão caindo em estatística, gente. Isso é crime. Salete, menina. Apareceu. Tava sumida, hein? Pode parar, Valeninha. A sua mãe teve que me resgatar porque você é uma péssima mãe de pet. Eu sei, Salete, você sempre fala que você é meio disco, mas pensa pelo lado positivo. Tá rolando uma pandemia no mundo todo de uma doença que não pega em gatos. Mas você é muito burra, Valenina. Você me transformou em humana. Eu vou pegar o vírus. Agora eu vou morrer. Não adianta, não tem sete vidas. Ah, verdade. Mas você continua gata, olha que linda! Você é linda, Salete, muito linda, uma gata. Valerina, você é muito irresponsável. Agora eu tô morrendo de medo de pegar esse vírus. Tem álcool em gel aqui? Calma, Salete, não tem como o vírus pegar a gente se a gente pegar ele primeiro. Ah, não. Não.
Então, Salete, eu sei um feitiço. Dona Úrsula aparece aqui, pelo amor de Satã! Satã, ajuda! Para, Salete, vai dar certo dessa vez. A gente só precisa de uma amostra do vírus. Valerina, além de responsável, você é burra. Você quer pegar uma amostra do vírus. Você vai pegar o vírus, Valerina. Salete, vai dar certo. Confie em mim. Valerina, como que você vai pegar uma coisa que você não pode ver? Para de ser doida! Poxa, meu! É isso, Salete. É uma coisa que existe, mas eu não posso ver. Não tem dúvida que posso ter. Me leva ao vírus que eu não posso ver. Ai, não tô pensando nada. Eu vou ficar inteira, por inteira. Valenina. Fudeu. Fudeu. Dona Úrsula! Gente, onde é que eu tô? Ai, será que eu já tô infectada? Ah, mas eu não sei, ia dar certo. Uma bruxa? Que legal! Não esperava ver você assim pessoalmente. Oi, você que é o tal do coronavírus, tá impedindo todo mundo de sair das suas casas e passear com seus pets? Não, eu sou a Dengue. Ai, desculpa, dona Dengue. Vírus errado. Eu tô indo embora. Tô brincando, querida. Sou eu mesma. Famosa e internacional. Nossa, tem muito senso de humor, hein? Podia trabalhar na Praça Nossa. Você poderia, por gentileza, parar de infectar as pessoas? Não dá mais. Os humanos estão acabando com o planeta, destruindo a natureza e matando os animais. Ah, só que me faltava um vírus militante. Eu sou a resposta do sistema imunológico da Terra. Tá bom, Corona, mas as pessoas estão morrendo. O que a gente pode fazer pra evitar, pelo menos, já que você é um vírus militante e não vai descansar nunca? Lave as mãos. Só isso? Beleza, tchau. Depois reclamam que vírus como eu apareçam por aí. Bando de sem educação. Coronavirus! Que bonito, hein, Valenina? Que bonito! Mãe, não é isso que você tá pensando. É sim! Eu falei com a sua mãe que você se expôs a um vírus perigosíssimo que vai matar todo mundo aqui nessa casa. Salete! Você não tem empatia, você não tem responsabilidade. Você não tem, Valenina. Você quer matar todo mundo dentro dessa casa, quer acabar com o mundo bruxo. Valenina, se você conseguir, pode começar a se explicar. Tô aqui aguardando a sua explicação, Valenina. Pra não tacar um feitiço na sua cara e te mandar pra dentro do quarto. Então, mãe, eu imagino que tá querendo entrar dentro do coronavírus. E ele é muito difícil. É um vírus militante, ele não vai descansar. O que que ele falou? Ele ficou com as mãos. E eu sei um feitiço. Nada disso, Valenina. Higiene não se usa magia, porque se precisasse de magia, você não era tão imunda. Como eu sou uma gata muito assiada, eu sei muito bem como que se lava as mãos, Valenina. É água, sabão, esfrega aqui, esfrega as costas, entre os dedos. Não pode esquecer do quê? Do dedão e, claro, debaixo das unhas. E principalmente o pulso. E, se tiver na rua, leva álcool em gel e faz a mesma coisa. Muito bem, Salete. Quem diria que uma gata é mais inteligente do que uma bruxa adolescente? Né, Valenina? Eu te falei tantas vezes pra não ficar usando feitiços pra coisa boba, tipo lavar vasilha, lavar com as calcinhas sua imunda, lavar a mão pra não precisar de feitiço. Precisa de água e sabão. Então quer dizer que a gente tá seguro em casa? Se a gente não sair daqui, Valenina, nem usar o portal. Cuidar da higiene direitinho e não receber visita nenhuma. Estamos livres. A minha mãe tá doente. Ah, pô. Vou ter que passar álcool gel na minha varinha. E eu vou ficar de quarentena aqui porque ela cismou que a vovó tá viva e é grupo de risco. Como é que é? Gente, quem que tá tocando a vela preta uma hora dessas? André, o que você tá fazendo aqui?
Eu não consegui ficar em casa sem ver você. Ai, André, você sabe muito bem que esse vírus é coisa de morcego, né? Então sai daqui, filhote de Batman. Eu não tô aqui de verdade, é uma magia. Projeção astral? Que isso, hein? Nem sabia que vampiro fazia essas coisas, Andrezito. Mas aqui, quem que te transformou em vampiro de novo? Porque da última vez eu te transformei numa bonecona. Meu pai ficou muito bravo comigo e arrancou os meus dentes por um mês. Ai, desculpa, Andrezito, não foi minha intenção. Você tá doente? Não, André, eu não tô doente, eu sou impacto, eu sou feiticeira. Mas se você ficar por aqui, eu vou ficar doente. Porque minha tia Geraldina já tá apresentando sintomas. Então some daqui. Tá bom, mas depois que tudo passar, eu vou morder você. E eu vou deixar, vampirão. Parece que deixa esse vampiro no meio. Aqueles fracassados vão me pagar. Vão me pagar. Nunca vi isso. Bruxa passar do... essa de humano pra bruxa. A poderosa bruxa que espalhou o vírus humano para todo mundo bruxo continua desaparecida. O mundo bruxo permanece em alerta. Qualquer sinal dessa bruxa, denuncie. Permaneça em casa. Lave os caldeirões. Pelo menos reconhece que eu sou a bruxa mais poderosa de todo mundo. Viu, Úrsula? Fique em casa. Valenina, minha filha, eu acabei de conversar com seu professor de matemática mágica e ele disse que você não entregou seus últimos deveres de casa. Sério? É a primeira vez que eu escuto isso. Como assim, Valenina? É a primeira vez que você escuta sobre dever de casa? Não, eu tô sabendo agora que eu tenho matemática. Valenina, minha filha, eu já te falei. Se você quer ser uma bruxa de sucesso, você tem que estudar, Valenina. Você tem que estudar. A Agnes, sua prima, ela é cheia de bicho podre, mas ela é uma ótima bruxa. Mãe, você me comparou com a Agnes. Você acabou de falhar como mãe. Uma mãe nunca deve comparar uma filha com outra pessoa. Ainda mais quando essa pessoa é a Agnes. Ah, é, Valenina? Mesmo quando a sua filha é uma bruxa irresponsável, sem educação, desleixada e po... Tá bom, mãe, chega. Eu acho que uma Agnes é uma bruxa melhor do que eu. Isso é o máximo! E o André, que nem parece que eu moro num barraco. Parece que minha casa é uma mansão. Valenina! Por Merlin, eu não aguento mais, Valenina. Usando feitiço à toa de novo. Eu nunca uso feitiço à toa. Eu tô tirando poeira da mesa. Fica bem mais fácil de ver a poeira quando você é pequenininha. Ah, tava tão legal, mãe. Valerina, eu não aguento mais as suas irresponsabilidades. Tá pior do que o governo Bolsonaro. Úrsula, eu estou desesperada. Geraldina, você precisa dar licença da minha casa. Porque eu tô repreendendo a minha filha de uma coisa errada que ela fez. Além de interferir na minha paz, interfere na educação da minha criança. Não perca tempo. A sua filha é imprestável, inútil, vai continuar fazendo coisa errada. Não adianta corrigir o que não tem conserto. Se a Geraldina é essa, doeu. A Geraldina aqui que é tão urgente assim, você tá tão desesperada. Esqueceu o caminho do cemitério pra você entregar suas oferendas? Não! Eu, inclusive, acabei de vir de lá. Ai, tia Geraldina, você tem um negócio com o cemitério, hein? Eu não consigo entender essa sua obsessão com o cadáver. Puxa! Você não se lembra que dia é hoje? Que desgosto. Geraldina, eu tô de quarentena. Ninguém mais lembra que dia que é hoje, Geraldina. Deixa eu adivinhar, deixa eu adivinhar. Não, não deixe escutar a sua voz, menina insuportável. Ela é toda certinha, ela é toda bonitinha, ela é toda fofinha. Ah, vai, puta. Fala logo, Geraldina, porque eu tô sem paciência. Eu tô corrigindo uma adolescente, você tá querendo testar minha paciência. Fala logo, porque eu sou bruxa. Eu não sou psicóloga, não! Hoje é o aniversário de mamãe. Ah, não! De novo, não! Tia Geraldina, você já ouviu falar em terapia?
É bom pra superar esses traumas. Terapia é coisa para humanos. Esse seu contato com essa gentinha está contaminando o seu sangue, que já é ruim. Geralzinho, eu tô começando a ficar preocupado. Eu já te falei isso de todas as formas possíveis, Geraldina. Mas eu vou ter que falar de novo. A mamãe tá morta, Geraldina. Ela morreu, meu amor. Ela passou dessa como melhor. Há muito tempo. Supera. Ou pra pior, né? Quer dizer, pra melhor, né, seu Geraldina? Nossa, ela era uma ótima bruxa. Era perfeita. Um exemplo pro mundo mágico. Com certeza ela ficou melhor. Muito melhor. Muito melhor. Eu quero fazer uma festa para comemorar os 250 anos da mamãe. E vocês fazem parte da família, mesmo dando desgosto e sendo tão inúteis. A mamãe não merecia isso. Geraldina, mas não tem. Recado dado, isso. Agora eu vou embora. Eu tenho velas pretas para acender e bexigas para encher. Vamos, mamãe. Vamos, Berenice. Essa casa imunda não é lugar para bruxas finas como nós. Arrevoar. Era só o que me faltava. Comemorar aniversário de defunto, apesar de ser a minha amada e finada mãe. E a nossa conversa não acaba aqui não, viu, Valenina? Agora eu tenho que lidar com a doida da sua tia antes que ela me deixe doida também. Eu, hein, gente? Que família estressada. Cada coisa. Só quero fazer um feitiço. E beijar a língua do André. Que saudade. Eu li no meu livro de feitiçarias, na página 4, no capítulo 6, que se a gente colocar um vampiro no sol, ele queima. Será que se a gente colocar o André no sol, ele queima? Ai, tá fazendo sol, deixa eu ligar pra ele, ele em casa. Valenina, a minha mãe tá surtada. Agnes, eu não sei se você percebeu, mas a sua mãe é surtada. Não, Valenina, você não tá entendendo. Ela tá convidando o mundo bruxo inteiro pro aniversário da vovó. Sério? Ai, será que os bruxos da Bicho Podre vão? Tem cada bruxão gostosão lá, menina, que eu não sei como você aguenta, seu sapatão. Eu tô falando sério, Valenina. Para de graça. Ai, Agnes, você vai falar isso comigo por quê? Na verdade, eu nem sei. Porque além de ser uma péssima bruxa, você se veste muito mal e não faz nada assim. Ei! Olha a boca, não precisa arrasar comigo, mulher. Porque eu sou muito estilosa que eu sigo o blog da Nathalie Bruxão Vegana. Eu comprei essa roupa num brechó bruxo, super sustentável, tá? E pode deixar, Agnes, que eu vou resolver essa situação. Já que você não consegue, porque você é uma bruxa incompetente. Eu nem vou perguntar como, Valenina. E sim, os vampiros queimam se você coloca eles no sol. Bem que eu desconfiei. É por isso que o André tem aquele cheiro delicioso de protetor solar. Ai, meu Deus, que eu tô tranquilo. Vamos ver. Necromancia. Magia pro mundo. Não pode ser executada por nenhum tipo de bruxo. Prisão perpétua para Azkaban. Ah, acho que não tem perigo fazer isso. Não adianta mesmo, né, Valerina? Você não aprende. Salete, calma. Eu preciso achar um feitiço que me leve para o mundo dos mortos. É só isso. Você não cansa de fazer coisa errada, né, Valerina? Necromancia. Tá escrito de todo tamanho que é proibido fazer e você quer fazer o feitiço pro Ministério da Magia bater aqui e prender todo mundo, Valerina. Eu não tô fazendo coisa errada, Salete. Eu tô ajudando a Agnes. Deixa de ser mentirosa, Valerina. Eu cheguei aqui e você tava falando de necromancia. E a Agnes é uma ótima bruxa, ela não precisa da ajuda de ninguém. Olha aqui, Salete, pro seu governo eu sou muito requisitada quando o assunto é favor. Porque eu sempre faço as coisas na intenção de dar errado e sempre dá certo. Ah, mas eu não vou deixar você fazer isso não, Valerina. Eu vou... Achei! Dona Úrsula! Ô, Dona Úrsula, Valerina quer o quê? Invocar defunto aqui dentro dessa casa? A bicha é gaga e já foi surda. Faça a bicha ficar muda. Fala, Salete, cadê sua voz? O que tá morto eu vou encontrar. Me leva pra onde eles vão me enterrar.
Eu sei, Salete! Era pra gente ter ido pro mundo dos mortos e você trouxe a gente pro cemitério! É, você! Um cheiro da tia Geraldina! Mamãe! A senhora vai ter a melhor festa de aniversário do mundo! A senhora vai amar! A Úrsula vai morrer de inveja! Mãe! Você tá tomando banho com a vovó? Ai, que filho! Hoje eu dou banho na sua avó. No futuro você dará banho em mim. Você está olhando para o seu futuro, minha filha. Para o seu futuro. Eu não quero esse futuro pra mim. Eu vou ligar pro mamãozinha. Ai, minha filha ficou emocionada. Lararari! Larararó! Larararó! Lararó! Um espetáculo! Ai, Salete, eu sei que eu errei o feitiço. Na verdade, foi por sua culpa. Mas agora eu vou acertar. Vai. O que tá morto, eu vou encontrar. Nos leve pra onde a vovó está. Nossa, Salete! O mundo dos mortos tá bem mais legal do que o mundo dos humanos! Tá tendo até festa! Peraí! Vovó? Você deve estar me confundindo com outra defunta! Ei, ei! Vem me enganar, não vou puxar a senhora! Sou mentirosa que nem tu, vovó! Ah, Valenina, minha neta! O que foi? Ai, vovó, eu também não tô nada feliz em estar aqui, mas seria muito legal ouvir um ei, minha neta, que bom te ver! Ao invés de ouvir um sai daqui, sua viva! Ah, Valenina, é claro que eu tô feliz em te ver, minha neta. Mas eu tô de boa aqui, apesar das inúmeras tentativas da sua tia Geraldina de me invocar. Eu quero ficar aqui, cara, eu quero ficar morta. Ai, vovó, entendo, deve ser muito legal passar a eternidade curtindo uma festa com um bando de gente morta. Tá bom, Valenina, mas o que você veio fazer aqui? E quem é essa com você? É a Salete, mas agora ela é humana e fala demais. Aí eu tive que fechar a boca dela com feitiço. É. Salete! A gata da família! Mas você não pode fazer isso com ela, Valenina. Ela protege você. Não tá servindo de nada. Ai! Salete! Enfim, vovó. A tia Geraldina não supera que você morreu e fica andando pra baixo e pra cima com a sua cabeça. Mas que falta de respeito! É o que minha mãe diz. Hoje ela cismou que tá fazendo uma festa de aniversário surpresa pra você. Ela precisa aceitar que você morreu, vovó. E vamos conversar, você tá bem deplorável. Ah, Valenina, Geraldina sempre foi um amor de bruxa, sua tia. O quê? Enfim, Valenina, o que eu tenho que fazer pra você me deixar descansar em paz? Arrasou, Salete, é isso mesmo. Vem comigo, vovó. Valenina, você quer me deixar louca? Você quer me deixar louca, Valenina? Onde que você tava? Calma, calma, mãe. Eu tenho uma surpresa pra você. Mamãe? Mamãezinha? Mamãezinha querida? Valenina, você trouxe a véia de volta. Onde está o bolão? Onde estão as velas pretas, Úrsula? Eu estou desesperada. A mamãe está aqui. Mamãe. Como assim, mamãe? Como que a senhora está aqui? Valenina foi no submundo me incomodar porque disse que você, Geraldina, não aceita que mamãe morreu. Mamãe está morta, Geraldina. Eu tô morta. Supera. Para de tentar me invocar com vela preta. Mas a senhora morreu. A senhora está bem aí. Olha só, mamãe. A senhora está bem aí. Olha como a casa de Úrsula é feia e a filha dela também. Olha, mamãe, mamãe. Geraldina, por mais difícil que seja aceitar que a mamãe morreu. Eu tô morta, Geraldina. E eu tô muito feliz no mundo dos mortos. Tem cada bruxão da milésima idade. A aposentadoria valeu cada feitiço. Desculpa, mamãe. Desculpa. Ah, o que importa é que a vovó tá aqui. Pode comemorar o aniversário dela, mamãe. Vai, Úrsula, faz um bolo.
Que isso, Geraldina? Você não é a melhor bruxa? A bruxona da mamãe? A preferida? Você é melhor com feitiços domésticos. Parem de brigar, meninas! Parem de brigar! Se for brigar, façam feitiços para matar uma outra, mas parem de discutir igual humanas inúteis! Ai, deixa comigo! Deixa comigo, adoro fazer feitiços caseiros! Hoje é aniversário da minha avó imunda. Te dou parabéns quando para a bunda. Ah, deu certo! Uau! Faz um pedido, vovó. Eu desejo que vocês me deixem em paz. Supera, Geraldina. Úrsula, a sua casa realmente é feia. Valenina, você precisa fazer feitiços melhores. Agnes, você é o orgulho da vovó. Tchau! É... Agora vê se para de ficar andando com a cabeça da mamãe por aí. Falta de respeito. Geraldina, para de ficar andando com a minha cabeça por aí. Isso é uma falta de respeito. Eu entendo, minha filha, mas é uma falta de respeito. Ai, a cara que aquele unicórnio ficou quando você arrancou o chifre dele foi a melhor coisa que eu já vi no mundo. Ei, garota, me devolve esse chifre aí antes que eu chifre você. Ai, pois é, e ele nem tinha chifre. Ah, que bonito, Valenina. Que bonito saindo de casa de novo sem autorização. Aonde você estava e quem é essa pessoa com você? Oi, mãe. A gente estava na Floresta Branca. É, a gente estava arrancando chifres de unicórnios racistas. E amiga militante. Foi demais. Prazer, dona Úrsula. Eu sou a Ravena. A gente se conheceu agora mesmo. Mas eu já adoro a Ravena. A gente tem muita coisa em comum, mãe. Você não tem noção. Ah, tem muita coisa em comum. Que bonito de se ver. Muita coisa em comum. Tipo o quê? Ser responsável, não fazer as coisas de casa, usar feitiços pra lavar a calcinha. Não, a gente odeia a Agnes. Ah, pois muito que bem, faz muito mais sentido. Então quer dizer que vocês se conheceram na Floresta Branca. O que você tava fazendo lá, Valenina? Na verdade, foi no Beco Triangular que a gente se conheceu. Você sabe que eu adoro aquele lugar. Eu amo comprar coisas baratas que não vão durar nem 3 dias e me causar uma alergia horrível. É, aí eu vivi protestando contra as laranjas mágicas. Protestando contra o aumento das laranjas mágicas? Que é isso? Eu sou a favor da prisão das laranjas mágicas. Enfim, eu chamei ela pra fazer outros protestos e a gente virou amiga. É, e quando eu descobri que ela odiava a Agnes, eu fui. Ai, você tem umas amizades muito estranhas, sem ofensa, tá, Ravena? Mas você tem umas amizades muito estranhas, minha filha. Tá tudo bem. Minha mãe é ministra da magia e tá sempre de olho em mim. Literalmente, né? Ministra da magia? Valenina, minha filha, que orgulho! Eu amo as amizades da Valenina. São muito bem-vindas aqui em casa. Que linda ela, né, Valenina? Ravena, seu nome, né? Que linda! Olha só que lindo, cabelinho. Gente, que linda! Então quer dizer que você pegou o livro proibido, foi no mundo dos mortos e trouxe sua avó de volta? Pois é! Que legal! É, mas a minha mãe não gostou muito disso. Tchau, sou eu! Impressão minha ou as duas coisas que eu mais odeio estão juntas nessa sala? Ai, Deus. Como você pode ver, querida, eu tenho uma nova amiga. Nossa, juntou o cocô com a bosta. Olha aqui, Agnes. Eu já aguento você na escola. Eu não vou aturar você aqui também. Você tá na casa da minha tia. Cala a boca. Agnes, pode saber que você tá com ciúmes. C-I-U-M-E-S. Ciúmes. Ai, eu não mereço isso, sabia? Tá com ciúmes! Sua linda! Eu não tenho ciúmes porque eu não tenho sentimentos! Se você abrir essa boca de novo pra falar de mim, eu acabo com você! Tô brincando, Agnes, me solta! Não precisa disso, Drácula!
Você quer também? É, Valenina, eu acho que eu tô indo. Essa prima sua é muito otária. Abre! Você estraga tudo. E além de mais, você é muito violenta, sapatão! Olha que você fez com meu ombro! Sabe o que você precisa? Você precisa fazer uma terapia mágica. E usar uns óleos essenciais. É bom, sabia? A Nathalie Bruchon indica vários no canal dela. Valenina, você me irrita, sabia? Que saco, meu. Poxa. Grupo Preto e Rosa vai lançar novo álbum. Ai, gente, eu sei que vai ser hit, porque eu adoro Preto e Rosa. Mel para Bruxinhas é proibido de lançar vídeos no canal em família investigada. Gente, que babado. Meu Deus, o mundo bruxo tá cada dia mais... Valerina, o que você tá fazendo? Lendo fofoca, né, mãe? Você viu que cancelaram a Mel para Bruxinhas? Eu achei babado. Eu tô vendo que você tá lendo fofoca, Valerina. Perguntou por quê, então? Porque agora você deveria estar na sua aula mágica online. Não deitada no sofá lendo fofoca. Ai, mãe, eu tô doente. E meu computador estragou, nem tem jeito, tá? Doente, Valerina, doente. O que você tem, me fala? Fala pra mamãe o que você tem, que eu tô doidinho pra fazer um feitiço pra te curar. Preguiça, mãe. Eu tenho preguiça. E desde quando preguiça é doença, Valerina? Desde quando mata, né, mãe? Eu já ouvi muita gente falar, ai, eu tô morta de preguiça. No caso, eu tô quase morta de preguiça, eu tô muito doente. Valerina, não me tira do sério! Não me tira do sério que eu sou muito boa, Valerina. Eu fui fazer uma poção e deu errado, porque eu peguei feitiço que deu errado. Então não me tira da paciência, não! Então eu vou falar essa aula, Valerina, agora! Eu não vou falar de novo, Valerina. Agora eu vou voltar pro meu feitiço ali que deu errado. Ai, que saco! Pena que eu não posso estar em dois lugares ao mesmo tempo. É isso! Eu acho que alguém vai saber mais. Provavelmente ia fazer coisa errada. Tudo que eu preciso está no livro Proibido de Feitiços. Que não é tão proibido assim mais, porque eu já mexi tanto nele, acabou que virou uma coisa. Enfim, venha livrinho, venha... Ok. Tá, deixa eu procurar. Tá aqui. Feitiços de duplicação. É tudo que eu preciso pra estar em dois lugares ao mesmo tempo. Faça por mim o que eu não posso fazer. Agora sim, Ctrl-C, Ctrl-V. Não sabe copiar? Ficou uma bosta, né? Só tem uma de mim. Não vai conseguir. Não vai. Ei! Você sou eu! E por sinal, eu sou muito linda. Não. Você sou eu. Ai, que saco. Vamos ficar discutindo quem que é a verdadeira. Hoje em dia todo mundo tem uma falsificada na vida, tá? Enfim, você vai pra online e eu vou ficar deitado no sofá lendo fofoca inútil. Ok? E por que que eu fico com a pior parte? Porque eu fiz você pra isso. Duh. Agora eu vou ler minha fofoca. Vai pra aula. Aprendi tudo, porque minha mãe pode desconfiar de qualquer coisa que eu faço, porque ela sempre desconfia de tudo que eu faço. Ok. Todos online? Eu não sei mexer muito bem nessas tecnologias. Vou fazer a chamada. Lucinho? Presente, professor. Lucinho, por que você não veio à aula ontem? Ah, você tá ligado, né, professor? Aqui em casa tava pegando fogo. Mas você mora no... Deixa pra lá. Escuridão. Presente, mas eu não queria estar aqui. Jujuba? Presente, professor. Pronta pra aula. Valenina. Valenina. Oi. E aí, Valenina? Quando é que você vai largar aquele vampiro idiota pra ficar comigo, hein? Quando seu chifre crescer, quem sabe? Chega, chega. Eu quero saber quem fez o exercício de poção proibida.
Eu fiz, professor. Como sempre, ficou perfeito. Ai, você é insuportável. Silêncio! Ou eu terei que entrar em contato com a mãe e os pais de vocês. Agora todos com o livro de magia proibida na mão, na página 74. Não vou repetir de novo. E aí, Valenina? Falsa, obviamente, porque eu sou original. Como que foi a aula? Foi horrível. Seus colegas de classe são péssimos e um tal de Lucinho tem um crush em você. Em mim. Pera. O Lucinho? Tem certeza que é o Lucinho? O filho do... Ele mesmo, aquele com... Ai, pelas barbas de merda, eu não acredito nisso. Eu preciso contar isso pra Ravena. Fica aqui, eu já volto. Ai, Valenina, minha filha, como é que foi a aula? Conta, finalmente, né? Finalmente você foi pra aula, fez direitinho as coisas. Como é que foi esse negócio de aula online? Porque eu não tô acostumada com essa tecnologia mágica. Como é que foi? Ah, cala a boca, velha imunda. Gente, o que aconteceu aqui? Geraldinho, eu não acredito que eu vou falar isso, mas eu preciso da sua ajuda. Finalmente, Úrsula! Finalmente admitiu que é uma fracassada. A minha filha, Geraldinho, do nada ela ficou estranha e sem educação. Tá parecendo a sua filha. Úrsula, eu não tenho culpa se você criou uma filha fracassada, sem talentos, inadimplente e ainda por cima feia. Você, Úrsula. Fracassada. Isso mesmo, Berenice. Agora eu vou embora, que eu tenho que dar um tapa na minha aranha. Vamos, Berenice. Mas na hora que você volta aqui, você não vai parar. Valenina, minha filha. Coloca no desigualfeitição, Valenina, coloca. Eu tô toda nervosa. E eu, mãe, calma, hein? Parece até que viu o próprio Bolsa-Morte em pessoa. Anda, Valenina, o negócio é sério. Coloca no desigualfeitição. Tá bom, tá bom. Olá, bruxos e bruxas, tudo bem com vocês? Se não tiver, a gente também não se importa. Estamos aqui para anunciar, gente, a estreia do grande concurso que vai coroar a grande feiticeira, ou feiticeiro também, do mundo da magia. Você ouviu, Valenina? Coroar a melhor feiticeira do mundo da magia, minha filha. A gente sabe muito bem que existem vários tipos de bruxas. Bruxas podres, bruxas feias, bruxas bonitas, bruxas chiques, bruxas cafonas. Mas o que a gente quer saber, na corrida das feiticeiras, quem é a melhor bruxa de todas essas? Lembrando que a grande vencedora ganha um caldeirão todo trabalhado no glitter, a capa do sigilo de Harry Potter, um CD da Pablo Avatar. E o prêmio mais importante de todos? A joia do tempo de papai, tirada da manopla da própria Thanos, mon amore. Então já pode correr e se inscrever, porque o concurso está começando agora! Valenina, minha filha! Eu sei, mãe! Eu sei! Eu vou ser famosa! Peraí, o que você disse, mãe? Você vai ser famosa, menina! Me inscrever em concurso! Coisa de feiticeira! Coisa de bruxa nova! Eu tô já aberto a isso, minha filha! Você! Muito bem! Ai, Salete, eu tô surtando. Essa é a minha chance de ser uma magic celebridade. Se você quer ser famosa, seja a pauta do Diva Feitição, mesmo que eles falem mal de você. Valenina, sinceramente, o que faz você pensar que você vai ganhar esse concurso, sendo que milhares de bruxas e bruxos vão se inscrever? Você é uma péssima mãe de pet, Valenina! Todo dia eu olho pra essa foto e vejo que você fez comigo. Eu era tão linda, tinha um rabo tão maravilhoso. Agora eu olho pro espelho e choro. Ai, Salete, para de drama. Ser humana é muito melhor do que ser gata. Além do mais, você tomava banho de uma forma bem estranha.
E você sabe muito bem como eu vou fazer pra ganhar esse concurso. Valerino, você não se cansa de ser inconsequente? Toda vez que você coloca a mão nesse livro, alguma coisa de errado acontece. Esse livro é proibido! Proibido! Aconteceu isso comigo quando você colocou a mão nesse livro. Ai, Saled, essa conversa de novo. Feitiço proibido serve pra quê? Fazer coisa proibida. Duh. Valerino, eu percebi que conversar com você não tem como, né? Tem que ser na base da ameaça. Se você pôr a mão nesse livro, eu vou contar pra sua mãe, você vai ficar sem varinha e assim sem feitiço. Nossa, Saled, você é uma péssima gata guardiã. O concurso do Diva Petição é tipo o Oscar da Internet. Se eu ganhar, eu vou aparecer no jornal Caldeirão e vou dar entrevista pros filhos da bruxa de Taubaté. Valerino, você não me convenceu. Me dá um real motivo pra não contar pra sua mãe agora. Por acaso você já viu o Dudu, o gato guardião dos meninos? Valerina, você tá falando do Dudu Feitição? Menino, eu tenho um crush nesse gato seguindo todas as redes médicas sociais que existem na Intermédic. Eu sou muito fã dele. Eu até sei qual que é o sachê preferido dele, inclusive é igual o meu. Inclusive você não me dá já tem um tempo. Pois é, Sarah, tá em um ótimo motivo pra você me ajudar. Tá até ronronando, né, danadinha? Você tem que me ajudar a fazer um vídeo de inscrição. Eu tenho que mandar hoje mesmo. Valerina, pega o livro proibido. A gente tem um concurso pra ganhar. Menina, o que, que o Cio não faz nessa LED? Oi! Estou procurando uma bruxa fracassada. Ah, você tá aí, Úrsula. Ficou sabendo que Diva Petição lançou um concurso na internet. Corrida das Feiticeiras. Feiticeiras de verdade, não essas igual você. Geraldinho, primeiramente, para de aparatar na minha casa sem ser invocada. Que falta de educação. Segundamente, eu sei, Geraldinho, que o Diva Petição lançou esse concurso. Eu posso dizer que eu sou uma cadelinha deles. Mas isso seria um pouco inapropriado porque eu sou uma bruxa de família. Úrsula, eu não consegui prestar atenção em nada do que vocês dizem. Porque você é feia. Enfim, a minha filha, uma ótima feiticeira, se inscreveu no concurso e vai ganhar. Ah, Agnes. E por acaso eu tenho outra filha, Úrsula? É claro que é a Agnes. Inteligente. Malvada. Sapatão. Malvada. Inteligente. E malvada. Você só esqueceu de falar que ela é insuportável e bicho podre igual a mãe. Úrsula, lave essa sua boca imunda antes de citar o nome da minha filha. Ai, ficou sabendo que Valerina se inscreveu para o concurso e quis se inscrever só para acabar com o dia dela. Por sua mamãe, um orgulho. Ai, Geraldina, você e sua filha tem um negócio de ficar vigiando às vezes com aquele seu caldeirão velho, hein? Tem mais nada pra fazer não, Geraldina? Sei lá, uma magia, uma necromancia, uma poção pra esse cabelo ressecado? Eu, hein, Angela, você quer saber? Eu não vou nem me dar o trabalho de te responder, sabe? Nem dar o trabalho. Não vai me responder porque não tem argumentos. Mamãe queria vergonha da bruxa fracassada que você se tornou, Úrsula. Não é, mamãe. Olha só, sua filha fracassada. Vamos embora daqui. Temos que nos preparar para a vitória da Agnes. E eu ainda tenho que dar mamar para Berenice. E aparentemente eu tenho que fazer um feitiço para cair o cabelo de alguém. Tchau, Úrsula. Ai, gente, eu não tenho irmã, eu tenho um encosto. Eu vou até fazer um feitiço aqui porque tá com medo. Protego máximo. Protego máximo. Protego máximo. Protego máximo. Ai, Salete, você tem certeza que meu vídeo ficou bom? Ficou ótimo, Valenina. Bota de novo pra gente ver. Ai, tá bom, não tô botando muita fé. Oi, eu sou feiticeira, quer dizer, eu sou Valenina, eu sou bruxa e eu quero muito ganhar esse concurso, eu tô nervosa. Ai, Valenina, tira, tá me dando gatilho. Tá ótimo, nossa, arrasou, parabéns, o Oscar vai ganhar o Oscar, né? Nossa, eu tô com essa linda, cinema. Coruja. Leve meu vídeo de inscrição pro Diva Petição. Sem atrasar, por favor. Vai! Agora é só esperar, Valenina, que a fama vem. E eu vou lamber aquele gato. Valenina, fiquei sabendo que você se inscreveu pra Corrida das Feiticeiras.
O que não faz o menor sentido, porque você é péssima. Oi, Deco Laura, que aparece toda vez aqui em casa sem ser chamada. É, eu me inscrevi pro concurso do Diva Feitição. Eu posso ser uma péssima bruxa, mas eu sou uma ótima blogueira. É, eu me inscrevi também. Mas na verdade, eu nem tava com vontade. Foi só pra mostrar mais uma vez que eu sou melhor do que você. Nossa, Agnes, que coisa infantil, cara. Você é muito obcecada por mim, sabia? Valerina, você tem todos os requisitos de uma perdedora. Você é uma péssima bruxa, faz feitiços horríveis, transformou sua própria gata em humana. E além de tudo, você se veste muito mal. E pelo que eu vejo aqui, eles não iriam gostar nada de você. Ai, Agnes, se você não sabe, um dos requisitos pro Diva Feitição falar de você é se vestir mal. Toma essa! E eu já me cansei de você, sabe, Agnes? Aliás, tá precisando de um banho. Seu cheiro de enxofre tá vindo aqui. Tá parecendo um menino de Dark. Não toma banho, não, é? Inclusive, eu acho que uma água vai te fazer bem. Aquamarine! Ai, Valerina, isso é o máximo que você consegue fazer? Quando você aprender a fazer um feitiço direito e aprender a ofender alguém, você tenta se inscrever em um concurso bruxo. Até lá, continua sendo essa fracassada que você é. E heterossexual. Menina poderosa, né? Nossa, tô chocada, passada. Salete! Mal cheirosa, eu quis dizer mal cheirosa. Nossa, catinga, meu Deus, que um cheiro de enxofre, um cheiro de Geraldina, sabe? Aquela catinga. Nossa, que... E bruxas, viemos aqui informar a vocês que nós recebemos muitas inscrições para a Corrida das Feiticeiras. Tanto, gente, que as nossas corujas ficaram tudo emperradas na caixa de correio. Ai, Valerina, minha filha, tô toda me cagando. Você sabe que a sua mãe é cardíaca. Tô toda me cagando aqui. Alguém mandou coruja em pleno século XXI? Alguém mandou coruja em pleno século XXI? Após a nossa análise, decidimos que as finalistas são... Valerina e Agnes! Ah, Agnes! Peraí, tá errado isso! Úrsula, eu tô chocada que a sua filha fracassada conseguiu ir pra final. Viu só, Berenice? Não é tão difícil ser melhor do que a Úrsula. Exatamente, são essas duas. E a gente já vai falar a vencedora agora. Já? A grande vencedora da Corrida das Feiticeiras é você. Ai, Salete, eu ainda tenho chance. Os exaltados serão humilhados. É o contrário, Valerina. Os exaltados serão humilhados. Ah, tá. Agnes! O quê? E só com o total de zero pessoas, como esse roteiro previsível. Parabéns, Agnes, você foi a melhor bruxa. A Valerina é muito chata, muito cafona. Além do pior de tudo, que é namorar vampiro padrão, né, gente? Ai, não dá. Gente, vamos se desconstruir aí, amiga, né? Tá vendo, Valerina? Por isso que eu falei pra você não namorar o André. Aí, no que deu? Não tenho culpa se ele é um vampirão gostosão, Salete. Mesmo porque também, gente, a Agnes tem todo esse mistério bruxo. Tem a questão da mãe dela ser do Ministério da Magia. Ela faz magia sem usar varinha, com as próprias mãos. Então eu acho que ela merece, diferente dela, que não merece. Você viu, Úrsula? Diva Feitição falou de mim, que eu sou ministra da magia. Geraldina, você é procurada pelo Ministério da Magia por espalhar Covid-19 no mundo bruxo. E ainda por cima, só nega imposto, Geraldina. Cria vergonha. Para de ser mentirosa. Eu sei. Ah, que desmentiu. O orgulho da mamãe. Além de tudo, é sapatão. E nós aqui, do Corrida das Feiticeiras, prezamos pela diversidade na magia. Agnes, receba agora os prêmios. Aproveita bastante e faça muita inveja pra Valerina. Arrasou, gata. E vamos comigo que sair um dia aí pro rolê, ó. Sobre que abriu uma balada babadeira lá no, na Caverna da Bruxa. É lá mesmo, então. É lá mesmo, depois da quarentena. Não, eu não aceito isso. Eu quero ver seu vídeo de inscrição agora, Agnes. Quer ver meu vídeo de inscrição, Valerina? Oi, meu nome é Agnes e eu devo ganhar esse concurso porque eu sou sapatão. Eu não acredito que você ganhou só porque você é LGBT! Eu não sou LGBT, Valerina. Eu sou L, de lésbica. Eu só queria mesmo ganhar a joia da trama.
Ou você achou mesmo que esse concurso era só mais um do Mundo Bruxo? Agora eu tenho o que eu queria. Tchau, otário. Fica aí, Úrsula. Com seu cheiro de fracasso e sua filha fracassada. Vamos, Berenice. Agora nós temos a joia da Thanos. Então é isso, bruxos e bruxas. Muito obrigada pela inscrição de vocês. E até o próximo concurso. Que eu espero que nunca aconteça, né, gente? Porque ô, que saco, viu? Olha, que falta de respeito. Silêncio! Ai, gente, nossa, você vai ajudar pra caramba na minha vida. Valenina, minha filha, não fica triste, não. Não fica se borocochosinha, não. Tá bom? Certeza numa próxima edição, minha filha, você é uma ótima bruxa. Tenho certeza que numa próxima você vai ganhar, vai dar entrevista pros filhos da bruxa de Taubaté, vai dar tudo certo. Triste, mãe. Eu não tô triste, eu tô é muito feliz. A Agnes deixou o CD da Pabllo Avatar aqui. Eu adoro ela. Verdade, Valenina, a Pabllo Avatar é ótima. E eu nem sei o que a Agnes vai fazer com um caldeirão cheio de glitter, porque a gente sabe que não é o tipo do gosto dela. Sobre a joia da Thanos, temos que conversar sobre isso depois. Mas, cadê a capa do sigilo, Valenina? Tá aqui. E eu tô indo atrás do Dudu Feitição, tá? Se alguém procurar por mim, eu tô na gandaia. Tô na gandaia. Úrsula, eu vim aqui te falar uma coisa muito importante. Que foi, Geralzinha? Você já me encheu o saco demais hoje. Eu não era nada. Só vim aqui te lembrar que você perdeu. De novo. Você sempre perdeu desde quando éramos crianças. Você é péssima, Úrsula. Péssima. Agora você conseguiu me irritar, Geralzinha. Ui, olha só, ela fecha o tempo. Será que é uma bruxa ou a tempestade do X-Men? Olha só, Berenice, levanta a pata pro alto e sente o rajadão da derrota, da podridão, do fracasso. Vamos embora, Berenice. Eu tô sem guarda-chuva pra pegar uma garupa. Ai, eu mereço. Eu mereço, era só isso que me faltava. Pelo menos ela foi embora. Úrsula, eu não fui embora. Vaca! Ai, até que ficou legal. O mundo seria bem melhor se eu tivesse construído. A minha versão do mundo é muito melhor e não existe fascistas. Valerina, minha filha. Imagina que acabou de chegar aqui em casa. Ai, mãe, desculpa. Os unicórnios eram racistas. Por isso que eu arranquei o chifre deles. O quê? O que você disse, Valerina? Eu não disse nada, mãe. Eu só perguntei por que a senhora tá tão animada assim. O que que aconteceu? O papai voltou do congresso bruxo, por acaso? Não, Valenina, não é nada disso, minha filha. É muito melhor. Chegou uma coruja aqui em casa, uma coruja diferente que eu nunca vi, e trouxe essa carta. Essa carta, minha filha. O Felipe Neto tá procurando mais novo talento bruxo pro canal dele. Felipe quem? Valenina, minha filha. É o Felipe Neto, minha filha. O Felipe Neto, bruxo terceiro. O maior web magic celebridade dessa internet. Que Valenina. Ai, mãe, agora eu sei. É aquele cara que tinha um canal que chamava Não Faz Feitiço. Que colocava um óculos e falava mal de todos os bruxos da internet. Esse mesmo, Valenina. Mãe, tá tudo aqui, ó. Toda tremendo, Valenina, tô toda tremendo. Todos os meus chakras estão ativos, Valenina. É a sua chance de provar que você é melhor que a sua prima Agnes. Sua prima cheia de bicho podre. Ai, mãe, de novo, eu tô cansada já dessa rivalidade feminina bruxa. Não é rivalidade bruxa, Valenina. É briga de família. É diferente. É pra mim a mesma coisa. É agora que eu vou pra Neto Magic. E eu digo que os feitiços proibidos são bem melhores que os feitiços permitidos, né? Mas não achei nada que me interessasse nesse livro. Pelo menos não pequenininha. Ai, Valenina, eu não tenho um minuto de paz, né? Eu não posso dar uma descansada
que você já tá com a mão no livro proibido da família. É proibido, não pode pôr a mão. Oi, Palete. Você não consegue cuidar da sua própria caixinha de areia pra limpar o seu próprio cocôzinho enquanto eu tô cuidando do livro proibido da minha mãe? Eu sei que eu vou me arrepender, mas eu quero saber o que que você tá aprontando, Valenina. Ai, Salete, é que você não sabe o que tá acontecendo, sabe? Aí você fica dando palpite de coisa que você não sabe. O Felipe Neto tá procurando a nova celebridade pro canal dele. Você sabe que ele é a maior web magic celebrity de todos os tempos. Já lançou vários hits por aí. Neto, Neto... Esse nome é estranho, Valenina. Há muito tempo atrás, a maior inimiga da sua tia Geraldina, a fada Nicole, foi fada do ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-avô do Felipe Neto. E você tá envolvida com isso. Nossa, mas a tia Geraldina é tão velha assim. Eu achava que ela tinha só, sei lá, uns 3 mil anos. Ai, Valerina, de tudo que eu falei aqui agora, você prestou atenção só nisso. Ai. E aquela velha não tem nenhuma ruga, né? Como o tempo não passa com os bruxos. Ela deve usar produtos Ivone. Página 111. Vamos estudar um pouquinho de história. Abre o livro. Tá bom. Três questões que eu mandei você fazer. Mas eu avisei pro Felipe Neto que não tinha ficado bom aquele cabelo. Quando eu falei pra mudar, não era pra fazer isso. Tá ridículo. Ah, então, Salete, eu não tô aqui pra ter uma aula de história da magia. Eu tô de férias, tá? Eu não tô nem um pouco interessado em saber a história da minha tia Geraldina com treta com fada que já passou milhares e milhares e milhares de anos. Eu quero mesmo, Salete. É um feitiço pra terapaciar. Olha, Valerina, apesar de você ser uma bruxa tão inconsequente, irresponsável, uma péssima mãe de pet, eu tenho que admirar essa sua sinceridade, viu? Ai, Salete, você pode me chamar de inconsequente, preguiçosa, de irresponsável, mas de mentirosa, meu amor. Você não pode me chamar, porque eu sou muito verdadeira. Ainda mais quando se trata de feitiços e de trapaças. Valerina, você sabe que eu não posso te ajudar nisso, né? Eu sou uma gata guardiã. Não é da minha índole fazer esse tipo de coisa. Se você me ajudar, eu te dou 2 sachês. Peraí, vegano? Da Nathalie Bruxão, a melhor marca de produtos veganos de toda a internet. Pega sua varinha, Valerina, porque hoje a gente vai entrar na Neto Magic. Salete, eu sou uma bruxa. Eu ando com a minha varinha. Úrsula! Eu estou sentindo o cheiro de felicidade. E você sabe que eu não posso sentir o cheiro de felicidade, Úrsula. Eu consigo até ver o patrono da Valerina saltando por aí. Se tem felicidade, eu apareço para acabar com ela. Ô, dementadora, você pode ficar tranquila, tá? Porque a Valerina, minha filha querida, linda, maravilhosa, bruxa excelente, recebeu uma coruja da Neto Magic. Úrsula, você disse Neto Magic. Eu não gosto nem de lembrar desse nome. Isso me lembra algo do passado. Fadas. Sinto até o cheiro delas. Fedido, você. Ai, Geraldina, como assim? Já vai começar com as suas teorias agora? Úrsula, se você estudasse pelo menos um pouco a história da nossa família, entenderia o porquê. Por isso mamãe tem tanta vergonha de você. Não é, mamãe? Olha só, sua filha fracassada. Sem talentos e ainda por cima, boa. Geraldina, você pode tacar todo o seu ódio, todo o seu rancor, Geraldina, todo o seu feitiço podre, que eu tô protegida. Aceito o fato que a minha filha vai se tornar uma web magic celebridade lá na Neto Magic. Sabe o que é Neto Magic? É a Disneylândia dos humanos. A minha também vai. O quê? Geraldina, como assim? Como assim que eu não tenho um minuto de paz? Porque você só tem inveja de tudo que eu faço ou que qualquer membro da minha casa faz. Eu acabei de escrever a águia no concurso do... Neto. Neto. Isso mesmo. Não adianta, Valenina. Quem nasceu pra ser fracassada vai ser sempre fracassada, não é, mamãe? A fruta podre não cai muito longe do pé e eu consigo sentir o seu fedor daqui. Ai, mamãe, que contou essa piada, ela é ótima. Ai, tia Geraldina, como é que você tem tanta certeza assim que a Agnes vai ganhar? Primeiramente, ela não tem nenhum pingo de simpatia pra poder ser famosa, sabe? E eu tenho todo o estereótipo da blogueira.
Cale sua boca antes de falar da minha filha, Valenina. Primeiro, porque ela é a melhor bruxa da Bicho Podre. Segundo, porque ela é LGBTQIA+. Desculpa, mamãe. E terceiro lugar, porque ela é a minha filha. Ai, Valenina, você me lembra sua mãe quando era mais nova. Não é, mamãe? Me arrependo do dia que deixei você mamar no meu peito. Ai, Gigi, eu não falo como se a Agnes fosse todas as letras da bandeira. Ela não é LGBTQIA+, ela é L. Isso mesmo, Valenina. Ela é o L, o que vem primeiro. E você nem nessa bandeira está. Vamos, mamãe. Vamos embora e deixar essa fracassada aqui. Precisamos ganhar o concurso e militar um pouco. Quando ela fala que eu não tô na bandeira, eu sou militante. Eu achei que eu tava na causa também. Mas, Valenina, você é hétero, é outra coisa, é outro nível. Ai, Salete, até agora eu não achei um feitiço pra trapacear. Você disse que ia me ajudar, Salete, você não tá servindo de nada. Pronto, Valenina, chegou alguém que pode te ajudar. Ai, Agnes, que bom que você tá aqui. Dá pra você achar um feitiço. Oi, Agnes. Eu não vou pedir ajuda pra concorrência, Salete. Não que eu tenha medo de você, sabe, Agnes? Mas eu sou capaz de fazer as coisas sozinha. Ah, então quer dizer que a bruxinha atrapalhada quer ser famosa trapaceando? Sim, Agnes, qual que é a novidade, eu trapaceando? Novidade nenhuma nisso. Ai, Valenina, você não aprende mesmo, hein? Mas é isso que eu falo pra ela o tempo todo, Agnes, mas ela não me escuta. Ai, Valenina, você não vai conseguir, você é péssima. Além de tudo, esse concurso é pra gente talentosa. Você não tem nenhum talento. Na verdade, você até tem. Seu único talento é fazer coisa errada. Talentosa nessa família sou eu, que inclusive já até recebi a minha carta. Ai, Agnes, se você veio aqui pra me humilhar, você pode ir embora, porque a Salete já faz isso muito bem. Valenina, quem disse que eu vim aqui pra te humilhar? Até porque você já é humilhada, todo dia, quando você olha no espelho. Eu vim aqui pra eliminar a concorrência. Como assim, Agnes, eliminar a concorrência? Valenina, eu acho que tá na hora de você se conhecer um pouquinho melhor. O que você fez com ela, Agnes? Ai, gatinha, passou da hora da Valenina entender que às vezes o seu pior inimigo é você mesmo. Agnes! Agnes, pra onde você me mandou? Onde eu tô? Agnes, me tira daqui! Lumos! Valenina? Valenina! A péssima bruxa. Que? Péssima Para. Bruxa. Você é uma péssima bruxa. Fracassada. Sempre fracassada. Você nunca vai dar orgulho pra sua mãe. Péssima. Para com isso! Você é péssima. Você não faz nada de bom. Você é horrível em tudo que faz. Eu não sou péssima. Você Eu sou é uma péssima. Ótima Péssima feiticeira, péssima bruxa. Todo mundo ri de você, Valenina. Você não consegue fazer nada. Agnes! Você não consegue. Você não consegue. Agnes, não tem graça. Você nunca vai dar orgulho pra sua mãe. Você nunca vai dar orgulho pra sua mãe. Você é péssima, Valenina. A bruxinha atrapalhada. Eu não sou péssima em tudo que eu faço. Eu sou ótima em tudo que eu faço. Você é péssima. Eu sou uma ótima feiticeira. Péssima. Minha mãe vai ter orgulho de mim, sim. Nunca vai ter orgulho de você. Sempre, Valenina. Nunca vai ter orgulho de você. Nunca. Nossa, Valenina, conseguiu sair de lá. Inclusive, demorou menos do que eu pensava. Agnes, por que você fez isso? Valenina, passou da hora de entender que você não precisa de ninguém pra nada. Ih, Valenina, acho que tem alguém afim de você. Gatinho, eu não gosto de ninguém. Aliás, eu tenho namorada e a Valenina é minha prima. O que eu quero dizer é que não tem nada de errado em procurar ajuda quando você precisa. Mesmo quando você acha que os problemas estão só na sua cabeça. Caramba, Agnes. Eu nunca imaginei você fazendo isso, sabe? Tipo, sendo legal comigo.
Pois é, Valenina, inclusive já estourei a minha cota de hoje. Agora vou fazer um pouco de maldade pra equilibrar. Você sabe, né, a balança do bem e do mal. Ai, tá bom, Agnes. Na verdade, eu tô cansada das nossas mães ficar colocando a gente uma contra a outra. Chega de rivalidade bruxa. Amigas? Não. Ufa. Te vejo por aí, Valenina. Aliás, eu tô sempre por aqui. A Agnes pode achar que foi legal o que ela fez comigo, sabe, Salete? E até foi. Mas ninguém me mandou pra minha cabeça não, Salete. Você não imagina o que eu tô fazendo na minha cabeça. Minha cabeça é uma loucura. Fico com tanto de gente que era eu mesmo falando tanto de coisa pra mim que eu não devia escutar. Enfim, da próxima vez eu quero mandar ela pra cabeça dela. Se a minha é confusa, imagina a dela. Úrsula! A minha filha desistiu de ser uma webmagic celebridade. Ai, Geraldina, nem me fala, a minha também. Que adianta a gente ter filha, né, Geraldina? Não poder projetar nossos sonhos neles, nossas expectativas. Úrsula, o que tá acontecendo aqui? Que sentimento é esse, Úrsula? Que sentimento é esse? Geraldina, acho que o que tá acontecendo aqui é sororidade. Com umas pitadinhas de empatia e amor familiar. Eu não quero isso, Úrsula! Estou me sentindo impregnada com a sua bondade! Eu vou embora pensar em como acabar com você e destruir a sua família! Ah, Geraldina, quer saber? Eu tô cansada. A gente tem que parar com esse negócio de rivalidade de bruxa. Eu vou até tirar aqui, ó, essa briga do meu pensamento, da minha cabeça, ó. Não é rivalidade de bruxa, é briga de família. É muito pior. É, não tem como argumentar com uma coisa que eu já falei, né? Valenina, eu já te falei que eu não quero saber de bagunça na sala de feitiço proibido. Aquela sala tem esse nome por um motivo, minha filha. Ai, mãe, depois do Valenina eu só ouvi blá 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 blá. E depois do blá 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 blá, você quer ouvir o quer ficar de castigo, Valenina? Ai, mãe, que saco! Eu não posso fazer nada! Nenhum feitiço proibido de vez em quando eu não posso fazer. Valenina, você já pensou em ajudar em casa, arrumar seu quarto, fazer suas lições e talvez praticar o feitiço e ser uma adolescente bruxa normal? Ai, mãe, você tem que melhorar seu papo. Eu só ouvi blá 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 de novo. Perfeito, Valenina, porque eu tenho uma ótima notícia pra te contar, mas já que você só ouve blá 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 blá... Ai, pera! A Agnes caiu da vassoura e se ralou toda. A tia Geraldina finalmente foi presa. Não, melhor ainda. Você vem me tirar daquela escola e eu finalmente não vou ter que ver a cara daqueles otários. Não, Valenina. Ah, então é só blá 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 blá. Seu pai tá voltando pra casa. O quê? Meu pai tá voltando? Cara, se meu pai chegar e ver que eu não evolui nada nos feitiços, ele vai ficar super nervoso comigo. Porém, não é surpresa, porque ele sabe que eu sou uma péssima bruxa. Eu preciso muito da... Agnes. Valenina, eu tô sentindo um cheiro de desespero. Por acaso eu tô precisando de ajuda? Poxa, Agnes, você acha mesmo que eu não consigo resolver um problema sozinha? Eu não tô desesperada, nem estressada, nem perdendo um tufo de cabelo por causa de ansiedade. Tá bom, Agnes, eu preciso de ajuda. O que que foi dessa vez, Valenina? Meu pai tá voltando e... Seu pai tá voltando? Tá bom, Agnes, eu sei que... Você tá muito ferrada, Valenina. Tá bom, bicho podre, dá pra parar de me assustar e tentar me ajudar, porque assustada já fico quando eu olho pra sua cara. Tá bom, Valenina. O que você precisa? Eu quero trocar de corpo com você. Eu não acredito que eu falei isso. Nem por... Agnes, você é super rápido, você sabe. Tem que fingir que sou eu, fazer os feitiços por mim, enganar meu pai até ele ir embora. Ele é um pai ausente, rapidinho ele sai daqui. Valenina, diferente de você, seu pai é um ótimo feiticeiro. Ele vai descobrir. Não, se uma feiticeira melhor ainda, fizer um feitiço melhor ainda. Isso foi um elogio. Você tá puxando meu saco, Valenina. Não, eu não tô puxando seu saco, Agnes. Até porque você não tem. Eu passo, valeu. Boa sorte, Valenina. Loser. A Valenina vai se ferrar sem a minha ajuda. Você sabe que você tá aqui ainda, né, bicho podre? Que bom! Assim você escuta de novo, loser! Bicho podre, fedida, sem vergonha, cara. Como é que eu vou fazer? Querida, cheguei!
Ai, finalmente, meu amor. Esse congresso bruxo da Lagoinha tá cada ano mais longo. Cadê minha bebezinha? Papai chegou, cadê minha bebezinha? Pai, que saudades de você! Que bom que você chegou! Como que foi o congresso? Tinha aquelas máquinas gigantes que saía mousse de espinhas de ogro. Eu adoro mousse de espinhas de ogro. Lenina, minha filha, tinha cone de chifre de unicórnio. Só tem a Luísa Céu chegar e acabar com tudo. Enfim, cadê minha bebezinha? Ela tá aqui. Ô, minha filha, você vai sempre ser a bebezinha do papai, mas eu tô falando da Salete. Olha, Valenina, seu pai fica uma eternidade viajando e quando ele volta quer saber da gata. A Valenina transformou a Salete em grande gostosa. Numa grande gostosa, transformei a Salete numa grande gata gostosa que deve estar passeando por aí. Pai, você sabe como é a Salete, né? Quando fica no cio, ninguém segura. Úrsula! Úrsula, minha querida irmã, vim saber como a minha gentil e bela sobrinha e você está. Oh, Felício, você está aqui. Geraldina, vejo que continua elegante como sempre. Ora, Felício, são seus olhos, que até hoje não sei como foram parar na Úrsula e não em mim, que sou uma grande gostosa. Geraldina, o que você disse? Que eu sou uma grande gostosa, Úrsula. Você não sabe o que é isso. Não tem autoestima, mas também não tem motivos para ter uma. Valenina, minha filha, sua mãe me falou que você não anda praticando seus feitiços e que anda mexendo no livro proibido. É verdade? Pai, você virar com uma bruxa adolescente e falar: "Hey, isso aqui é proibido, não faça." É a mesma coisa de colocar um pote de pudim na geladeira com seu nome. Eu vou comer. Não é assim que meus potes de pudim andam sumindo. Não, é a mamãe. Quando ela tá na TPM, ela sai comendo tudo. Como você aguenta essa mulher? Uma vez ela tentou comer o meu braço. Você precisa ser mais responsável, minha filha. Senão nunca vai ser uma grande vendedora de vassouras igual seu pai. Nossa, pai, o meu maior sonho é vender vassoura de rodinha. Não fale assim, essa belezura é da última geração. Você já pensou que humanos vão poder usar? Magnífico. Pai, pra que serve uma vassoura que não voa? Pra varrer a casa. Oi, que feliz. Agnes, como você tá? Sapatão. Ela é sapatão, pai. Agnes é... Eu ia dizer bonita. Obrigado, tio, mas eu prefiro não aceitar elogios de homens. Tô brincando, eu sei que eu sou linda. Agnes, o que você tá fazendo aqui? Eu vim contar pro seu pai, Valenina, tudo o que você andou fazendo. Na verdade, tudo que você não andou fazendo. Nossa, Agnes, você além de gótica, é fofoqueira. Sim, eu sou, Valenina. Tio, ela trouxe a vovó de volta dos mortos. Um feitiço de necromancia, proibido. É, a mãe dela me contou. Contou? Sim, ela contou. E Agnes, você chegou na hora que eu ia levar a Valenina pro espetacular passeio de vassoura. Você quer ir também? Não, tio, eu prefiro voar, sabe? Em uma vassoura. De verdade. Quem disse que ela não voa? Mas ela voa. Como assim você trouxe sua avó dos mortos? Pai, minha mãe não tinha te contado? Não, eu menti pra sua prima porque eu não gosto dela. Ah, pelo menos a gente tem isso em comum. Eu não gosto da minha prima e eu também sou mentirosa. Só tem que explicar isso aí direito depois. Ai, pai, eu tô amando essa vassoura. Nossa, a melhor vassoura do mundo. Que legal. Felício, você não pense se divorciar da Úrsula. Todos esses anos aguentando ela com todos os seus jeitos, falas, andados e posicionamentos. Alguém, apesar de tudo, você sabe que eu amo minha família. Geraldina, você tá dando em cima do meu marido de novo? Úrsula, eu não sei que o Felício viu em você. Provavelmente você tá com feitiço nesse homem. Roupa bonita, pele sedosa, cabelo hidratado. Eu ia dizer tudo isso, meu amor, mas já que você disse... Você é uma fracassada, Úrsula. Teve filha fracassada, casa fracassada, look fracassado. Você vai fracassar no casamento também. Eu só vou esperar esse dia com muita atenção. Vamos, Berenice, temos coisas pra fazer. Porque se tem uma coisa que eu faço, Úrsula, é dar um tapa na minha área. Felício, um dia eu te vejo. Não aguento ela. Vamos dar uma volta de vassoura, meu amor. Você quer ir voando, meu amor?
Claro que não, eu já vou o tempo inteiro e mostro o poder dessas rotinhas. Ah, essa é minha garota. Vamos embora.